Eu vos saluo todos em nome do Senhor Jesus Cristo. Saúdo todos em nome do nosso Senhor Jesus Cristo. Que Deus vos abençoe. Que o Senhor os abençoe. Que todo mundo está na joia esse soir. Será que todo mundo está lá esta tarde? Merci beaucoup à cause de votre présence. Muito obrigado pela vossa presença. Sans plus tarder, prenons dans Deux Rois chapitre 5. Sem tardar, vamos tomar o livro de Segundo Rei, capítulo 5. Começam no versículo 4. Vamos começar no seu quarto versículo. Naamã alla dire à son maître, la jeune fille du pays d'Israël a parlé de telle et de telle manière. Et le roi de Syrie dit: va, rends-toi à Samarie, et j'enverrai une lettre au roi d'Israël. Il est parti, prenant avec lui du talent d'argent, 6000 sicles d'or et du vêtement de rechange. Il porta au roi d'Israël la lettre où il était dit: maintenant, quand cette lettre te sera parvenue, tu sauras que je t'envoie Naaman, mon serviteur, afin que tu le guérisses de sa lèpre. Après avoir lu la lettre, le roi d'Israël déchira ses vêtements et dit: suis-je un Dieu pour faire mourir et pour faire vivre, qu'il s'adresse à moi afin que je guérisse un homme de sa lèpre? Sachez donc et comprenez qu'il cherche une occasion de dispute avec moi. Lorsqu'Élisée, homme de Dieu, apprit que le roi d'Israël avait déchiré ses vêtements, il envoya dire au roi: pourquoi as-tu déchiré tes vêtements? Laisse-les venir à moi et il saura qu'il y a un prophète en Israël. Então, entrou Naamã e notificou o seu senhor, dizendo: assim e assim falou a menina que da terra de Israel. Então disse o rei da Síria: vai, anda, enviarei uma carta ao rei de Israel. E foi, e tomou na sua mão 10 talentos de prata e 6000 siclos de ouro e 10 mudas de vestidos. E levou a carta ao rei de Israel, dizendo: logo chegando a ti esta carta, saiba que eu te envio Naamã, meu servo, para que o restaures da sua lepra. E sucedeu que, lendo o rei de Israel a carta, rasgou os seus vestidos e disse: sou eu Deus para matar e para vivificar, para que este envie a mim, para eu restaurar a um homem da sua lepra? Pelo que deverás notai, penso-vos, e vede que busca a ocasião contra mim. Sucedeu, porém, que, ouvindo Eliseu, homem de Deus, que o rei de Israel rasgará os seus vestidos, mandou dizer ao rei: por que rasgaste os seus vestidos? Deixa-o vir a mim e saberá que há profeta em Israel. Seigneur éternel, notre Dieu, Senhor eterno, nosso Deus, nous venons auprès de toi encore une fois ce soir. Viemos diante de ti uma vez mais essa tardinha. Étant dans ta présence, dans cette maison de correction. E sendo na tua presença, sabemos que é na casa da correção. Si nous sommes ici, c'est parce que nous t'aimons, Seigneur. Se estamos aqui porque te amamos, Senhor. Et cet amour a fait de nous ce que nous sommes ce soir pour venir dans ta présence. E esse amor que fez com que estamos na tua presença essa tarde. Seigneur notre Dieu, Senhor nosso Deus, pendant que nous venons dans ta présence, nous sommes un peuple nécessité. Enquanto que estamos na tua presença, somos um povo que tem necessidade. Et si y a quelque chose dont nous avons besoin ce soir, c'est ta présence au milieu de nous. E se há algo que nós precisamos essa tardinha, é a tua presença no nosso meio.
Parce que ta présence peut apporter tout ce dont nous avons besoin, Seigneur. Porque a tua presença pode trazer tudo enquanto nós precisamos, Senhor. Toi qui connais bien cette église, tu que conhece melhor essa igreja, descends et donne à cette église le désir de tout un chacun, Seigneur. Desce e concede a cada o desejo do seu coração, Senhor. Surtout les véritables membres de cette église. Principalmente os verdadeiros membros dessa igreja. Ceux qui soutiennent cette église avec leur présence. Os que apoiam essa igreja com as suas presenças. Que personne ne puisse rentrer tel qu'ils seront ici, Seigneur. E que ninguém possa regressar de maneira que ele entrou, Senhor. Mais que quelque chose se passe ce soir. Mas algo passa essa tarde. Bénis ta parole que nous venons de lire. Abençoa ta palavra que acabamos de ler. Donne-nous le contexte véritable ce soir. Nos concede o conteúdo dessa palavra essa tarde. Que cela soit une nourriture spirituelle au temps convenable. E que esta palavra seja um mantimento conveniente no tempo si conveniente. Si quelqu'un qui est malade, qu'il soit guéri au nom de Jésus-Christ. E se alguém que está doente, que seja curado em nome do Senhor Jesus Cristo. S'il y a quelqu'un qui a un besoin spécial, accorde cela au nom de Jésus-Christ. E se alguém que tem uma necessidade especial, concede em nome do Senhor Jesus Cristo. Nous croyons que tu le feras. Eu, nós cremos que tu farás. Car nous t'avons ainsi demandé avec foi. Car nous t'avons ainsi demandé avec foi. Porque assim pedimos com a fé. Au nom de Jésus Christ. Em nome de Jesus Cristo. Amen. Amen. Merci beaucoup. Que Dieu muito obrigado, que o Senhor vos abençoe. Encore une fois, je vous salue tous au nom du Seigneur Jésus Christ. Uma vez mais, saúde a todos em nome do nosso Senhor Jesus Cristo. Merci à cause de votre présence ce soir. Muito obrigado por causa da vossa presença esta tarde. Vous qui aimez la parole. Vós que amam a palavra. Et qui s'efforce de vivre la parole. Que estão fazendo esforço para meter em prática a palavra. Malgré les circonstances. Embora as circunstâncias. Mais vous avez fait quand même un effort pour être ici ce soir. Mas mesmo assim vocês fizeram esforço para estar aqui essa tarde. Vous qui avez tout abandonné. Vós que abandonaram tudo. Pour être ici ce soir dans la maison du Seigneur. Para estar aqui na casa do Senhor. Que le Dieu de Branham puisse beaucoup vous bénir ce soir. Que Deus de Branham possa muito vos abençoar essa tarde. Il n'y a pas un sacrifice. Não há sacrifício. Qui a manqué sa récompense. E que falta a sua recompensa. Le frère Branham dit que même pour venir à l'église, il nous faut un sacrifice. Diz irmão Branham, mesmo para vir na igreja é preciso sacrifício. Le diable n'aime pas que les gens viennent à l'église pour adorer Dieu. O diabo não ama que as pessoas venham na igreja para adorar Deus. Il place beaucoup de choses attirantes. Ele coloca muita coisa atirante. Il amène des pressions. Ele está trazendo pressão. Il amène des circonstances. Ele está trazendo circunstâncias. Si tu n'es pas spirituel. Se não és espiritual. Si tu n'as pas une vision de la parole. Se não tens uma visão da palavra. Tu ne viendras plus à l'église. Nunca virás mais na igreja. Mais il faut avoir l'inspiration. Mas contudo é preciso ter a inspiração. L'inspiration spirituelle. A inspiração espiritual. Pour comprendre que toutes ces choses ici. Ça c'est le diable qui amène ça. Para compreender que todas as coisas que está diante de ti é o diabo que está trazendo. Et une fois quand vous comprendrez cela, uma vez você entender isto, cela va créer une atmosphère tout autour de vous. Aquilo vai criar uma atmosfera à tua volta. Et vous verrez une onction commence à monter dans votre cœur. E vais ver uma unção que vai começar a subir no teu coração. Et cette onction là, c'est ça la présence de Dieu en vous. Esta unção que é a presença de Deus em ti. Et c'est ça même le Saint-Esprit. Esta atmosfera é mesmo o Espírito Santo. Et cela vous direz, vous entendrez une voix douce à l'intérieur de vous qui vous direz que vous êtes un chrétien. E daí você vai ouvir uma voz manso no teu coração te dizer que isso é Deus. Et alors vous seriez dans la joie pour venir ici écouter la parole. E daí que você vai ser alegre para vir aqui e ouvir a palavra. Como David en son jour. Como David no seu dia.
Cette même chose s'est passée du temps de David. Esta mesma coisa aconteceu no, também no tempo do David. Malgré la pression et toutes ces choses de son temps. Embora a pressão muita coisa do seu tempo. Il y avait des empêchements qui l'empêchaient pour aller dans l'église. Havia barreira que fazia com que ele não vá na igreja. Mais il a tout fait pour revoir la parole du prophète Nathan. Mas ele fez tudo para poder rever a palavra do profeta Nathan. Et l'inspiration est entrée dans son cœur. E a inspiração entrou no seu coração. Et il était poussé pour aller à l'église. E daí que ele foi puxado para ir à igreja. Et il s'est écrié: Oh, je suis dans la joie quand on me dit allons dans la maison de l'Éternel. E daí que o Davi ele clamou que estou alegre quando me digam de na casa do Eterno. Quelque chose s'est passé en lui en ce moment-là. Algo passou na sua mente naquele momento. C'est ça l'atmosphère que nous cherchons, mes frères et sœurs. É essa atmosfera que estamos à procura, irmão e irmã. Chacun de nous ce soir a besoin de cette atmosphère, je crois. E cada um de nós essa tarde precisa dessa atmosfera. C'est très très important pour nous tous ce soir. É muito muito importante para nós todos essa tarde. Surtout en ce temps de la fin. Principalmente nesse tempo do fim. Le diable. E que o diabo, Satan, Satanás, ele se déguisé sous toutes sortes de formes, mes frères et sœurs. Ele mudou a forma de todas as formas, des irmãos e irmãs. Parce qu'il savait que son temps est terminé. Porque o diabo sabe que o teu tempo já terminou. Et le temps que nous vivons, o tempo enquanto estamos a viver, c'est le temps d'une plus grande bataille qui n'a jamais été livrée. É um tempo onde há uma grande peleja que nunca houve. En aucune génération, nenhuma geração, la bataille, a peleja, est devenue comme en ces derniers jours, mes frères et sœurs. Tornou como hoje em dia, meus irmãos, minhas irmãs. Une plus grande bataille. Uma grande peleja. Jamais livrée. Que nunca foi livrado. Parce que c'est un temps de combat. Porque é um tempo de combate, de peleja dura. Esse combat là, e essa peleja, a engendré un grand conflit entre Dieu et Satan. Isso provocou uma grande combate entre Deus e Satanás. Esse conflit là, e esse conflito, a amené la démonologie sur la terre. Trouxe a demonologia aqui na terra. C'est pourquoi le frère Branham dit qu'aujourd'hui l'enfer est sur la terre. É assim que o irmão Branham está dizendo que o inferno está aqui na terra. Aleluia. Amém. L'enfer est sur la terre, meu filho. O inferno está aqui na terra. Tous les démons qui étaient en enfer. Todos os demônios que estavam no inferno. Pendant toutes ces générations. Durante todas essas gerações. Mais aujourd'hui. Mas hoje. Tous ces démons là sont sur la terre. Todos esses demônios estão aqui na terra. En train de marcher sous la forme des hommes. Eles estão andando sob a forma dos homens. Si há quelqu'un qui refuse de croire à l'incarnation. E se há alguém que está negado a acreditar na encarnação. Ela veut dire il n'était pas prédestiné pour ce temps de la fin. Isto significa que ele não foi predestinado para esse tempo Mais do fim. Mais croyez-moi, Pierre de Fête Tabernacle. Mas acredita em mim, Pedro de Cume Tabernacle. Nous vivons le temps de l'incarnation de Satan dans des hommes au temps de la fin. Estamos a viver o momento a encarnação do Satanás dentro da pessoa aqui na terra. Parce que l'enfer est le même sur la terre. Porque ele próprio inferno está aqui na terra. Est caché dans des hommes. E esse inferno está escondido nos homens. Et le frère Branham dit. Diz irmão Branham. Si l'enfer est sur la terre. E se o inferno está na terra. Alors le ciel aussi est sur la terre. Então o céu também está. Aleluia. Amém. Parce que les deux esprits marchent toujours ensemble. Porque os dois espíritos andam sempre juntos. Lucifer. O Lucifero. Est sur la terre. Está sobre a terra. Avec ses anges. Os seus anjos. Ils entrent dans le cœur des hommes. Estão entrando nos corações dos homens. Parce que c'est le temps de la séduction. Porque é o tempo da sedução. C'est le jour de Laodicée. É o dia da Laodiceia. Un ange trompeur, uma era de medo, un ange séduisante, uma era seduzante, où il n'y a pas moyen de détecter bien le ruse de Satan, donde não há meio de detectar a astúcia do diabo. Il change de masque, o diabo está mudar a máscara. Elle est devenue une très jolie femme, o diabo tornou uma menina linda. Il est devenu un très beau garçon. Ele tornou jovem bonito.
Il est même monté derrière la chaise. Até o diabo subiu até no púlpito. Il a un costume et une cravate. Ele tem casaco e uma gravata. Parce qu'il sait que ça c'est l'âge de la costume et de cravate. Porque o diabo sabe que essa é a era do casaco e a gravata. Et il est devenu un homme en costume et en cravate. O diabo ele vestiu casaco e uma gravata. Il prêche aussi la parole. O diabo tá pregando também a palavra. Mais le frère Branham dit. Mas o irmão Branham diz. L'épouse de Jésus. A esposa de Jesus. Jamais séduite pour ces histoires comme cela. Ele nunca vai ser seduzido nas coisas tal. Bien que il est ici, embora que ele está aqui, il peut prêcher, ele pode pregar, mais regardez, mas nota, il ne vivra jamais ce qu'il est en train de prêcher. Ele nunca vai meter em prática o que ele está a pregar. Parce que s'il peut vivre ce qu'il prêche, se ele pudesse meter em prática, alors il va se repentir. E daí que ele vai se arrepender. Or Satan ne peut pas se repentir. Enquanto que o Satanás não pode il se arrepender. La perdition. Ele é obrigado da perdição. Lui et ses enfants. Ele, o diabo e seus filhos. Alléluia. Amen. Il est devenu un croyant aujourd'hui. Ele tornou crente. Il vient aussi à l'église. O diabo vem também à igreja. Il a reçu le baptême au nom de Jésus. Ele recebeu o batismo em nome de Jesus. Alléluia. Il est le petit frère de Judas Iscariote. Ele é o irmão menor de Judas Iscariote. C'est Jésus même qui l'a appelé. É Jesus que tinha o chamado. Il est venu aussi à l'église. Ele também veio à igreja. Il a reçu le baptême au nom de Jésus. Ele recebeu o batismo em nome de Jesus. Mais remarquez. Mas notai. Il ne peut pas vivre toute la parole de Dieu. Ele não pode meter em prática toda a totalidade da palavra. Alléluia. Le deux esprits. Os dois espíritos. Sont ensemble sur la terre aujourd'hui. Estão junto aqui na terra. Parce que c'est le temps du carrefour de tous les temps. Porque é o tempo da retunda de todo o tempo. L'enfer est sur la terre. O inferno está sobre a terra. Le ciel aussi est sur la terre. O céu também está sobre a terra. Tous les démons sont sur la terre. Todos os demônios estão sobre a terra. Le combat est devenu tellement difficile. A peleja tornou tão difícil. Les femmes nues. As mulheres nuas, ceux qui étaient en enfer, os que estavam no inferno, que le frère Branham a vu, que o irmão Branham tinha visto, aujourd'hui, hoje, ils sont sur la terre. Esses demônios estão na terra. Pourquoi? Por quê? C'est pour combattre. É para combater. Combattre qui? Combater quem? Combattre la pierre de fête. Combater a pedra de coroa. Alléluia. C'est pour vous combattre vous. É para vos combater vocês. Tous ces démons. Todos esses demônios. C'est pour vous combattre vous. É para vos combater parce vocês. Que si vous croyez la révélation. Porque vocês aqui acreditam na revelação. Satan ne peut pas combattre n'importe qui. O Satanás não pode combater qualquer pessoa. Il ne peut que combattre celui qui croit la révélation. Ele só pode combater aquele que acredita na revelação. Parce que lui n'aime pas la révélation. Porque o diabo não ama a revelação. La révélation dévoile Satan. A revelação de ver Satanás. Aleluia. C'est pourquoi lui n'aime pas une église qui croit la révélation. É por isso que Satanás não ama uma igreja que acredita na revelação. Quand on commence à prêcher ces choses. Basta começar a pregar essas coisas. Le frère Branham dit que regardez celui qui est à côté de vous. Diz, irmão Branham, observa o que está ao teu lado. Vous commencez à remarquer que son visage commence à changer. Vais começar a notar que o seu rosto vai começar a mudar. Ce n'est pas lui mais c'est le démon qui se trouve en lui. Não é essa pessoa, mas são os demônios que estão nele. Parce qu'ils savent qu'il doit être démasqué, dévoilé à l'instant. Porque ele sabe daqui a nada ele vai ser desvelado. Aleluia. Ah, c'est vrai, hein? É verdade. Le diable. O diabo. C'est une personne. É uma pessoa. Ne pensez pas à ce diable là des témoins de Jéhovah. Il fait un singe là avec la queue là que ça c'est le diable. Non. Vocês não pensam como aqueles desenhos dos testemunhos de Jeová vão meter uma com uma cauda porque é o diabo. Não, não é isso. Le diable c'est un homme très beau. O diabo é um homem bonito. Une femme très jolie. É uma mulher bonita, formosa. Aleluia. Il vient à l'église. Vem na igreja. Le frère Branham dit que souvent le diable reste là-bas. Là-bas en arrière là. Diz irmão Branham que ele está dizendo que às vezes o diabo ele fica mais lá atrás. Le frère Branham n'aimait pas quelqu'un qui vient à l'église et s'assoit là-bas derrière là. Irmão Branham não amava pessoas que vêm na igreja e senta lá atrás, não. Et moi aussi je n'aime pas ça. E eu também não amo isso. Branham dit qu'un vrai chrétien vient avant 30 minutes à l'église. Irmão Branham está dizendo que um verdadeiro cristão tem que vir
antecipadamente 30 minutos na igreja. Et quand ils viennent, ils cherchent la première banc pour s'asseoir. E quando ele vem, procura o primeiro banco para sentar. Les chrétiens authentiques là. Aqueles autênticos cristãos. Ceux qui couraient pour aller à l'église. Os que corriam para ir à igreja. Ils arrivaient premiers à l'église. Eles chegavam primeiro à igreja. Ils cherchaient le premier banc pour s'asseoir. Eles procuravam o primeiro assento. Aleluia. Parce que c'est dans le premier banc que l'onction circule. Porque é no primeiro banco onde circula a unção. C'est là où le vent souffle. É onde o vento está a bater. Aleluia. Et les petits arbres. E as pequenas árvores. Ils sont flexibles au mouvement du vent. Então a seguir o movimento do vento. Mais les gros arbres là. Mas as grandes árvores. Ils sont secs. São secos. Ils sont là derrière là. Eles estão lá atrás. Sec. Seco. Même si le vent souffle. Mesmo se o vento está batendo. Ils sont secs. São fixos. Ils ne peuvent pas bouger. Não podem mexer. Et c'est là où vient le problème dans l'église. É onde está saiu os problemas na igreja. Aleluia. Un chrétien ne peut pas aimer rester là-bas en arrière. Un cristão não pode amar sentar lá atrás. Si vous voyez un frère qui aime beaucoup les derniers bancs là. Se ver um irmão que ama muito a cadeira de trás, é um senhor suspeito. C'est un homme suspect. É um homem suspeito. Moi j'aime voir de vrais chrétiens ici. Eu amo ver os verdadeiros cristãos aqui em frente. Pour que je puisse bien les voir en face. Para que eu possa bem melhor lhes ver. Je ne vois pas bien là. Lá no fundo não estou a ver nada. On doit voir les vrais chrétiens. Devemos ver os verdadeiros cristãos. Même quand vous regardez leur visage, ça rayonne. Mesmo quando estás a ver os seus rostos, está a brilhar. Et vous sentez l'atmosphère ici. E estão a sentir a atmosfera. Oh, que Dieu vous aide, mes frères. Que Deus ajude, meus irmãos. Je vais bien parler ça le dimanche. Eu vou bem falar essas coisas domingo. Ça c'est la vérité. Essa é a verdade. Satan c'est un homme. O Satanás é um homem. Il n'est pas un esprit comme les gens pensent. Ele não é um espírito como a gente pensa. Mais c'est une personne. Mas é uma pessoa. Incarné. Encarnado. Et vous remarquerez tout simplement les œuvres que cette personne est en train de produire. E vocês só vão notar simplesmente as obras que essa pessoa está a cometer. On ne peut pas tromper une personne ici. Aqui não podemos enganar ninguém. Vous ne tromperez personne. Ninguém vai enganar. Mais vous trompez vous-même. Mas estão se enganando vocês próprios. Pourquoi? Porque? Parce que ce message. Porque esta mensagem. Ne deviendra jamais une organisation. Nunca vai tornar uma organização. Ce message. Esta mensagem. C'est Dieu lui-même. É Deus ele próprio. C'est Dieu lui-même. E Deus ele próprio. Vous ne tromperez personne. Não enganarão ninguém. Mais écoutez-moi. Mas ouçam-me. Le frère Branham a prêché une prédication. O irmão Branham pregou uma pregação. Et il dit. E está dizendo. Les œuvres que moi je fais. As obras que eu faço. Moi Branham. Eu Branham. Aleluia. Les œuvres que je fais, as obras que eu faço, c'est la rend témoignage de ce que je suis. Aquilo rende testemunho daquilo que eu sou. Je trompe qui? Eu estou enganando quem? Personne. Ninguém. Parce que les œuvres que je fais, porque as obras que c'est eu faço, c'est la rend témoignage de ce que je suis. Aquilo me desvela eu. C'est la dévoile qui je suis. Aquilo desvela o que eu sou. Je trompe qui? Eu estou enganando quem? Et vous trompez qui? E vocês estão enganando quem? On ne trompe personne. Não podemos enganar ninguém. Écoutez-moi, mes frères. Me escutam, meus irmãos. Le frère Branham dit. Ele vai me estar dizendo. Je peux me tenir ici. Eu posso me colocar aqui. Je vous dis. Eu vos digo. Je suis un vrai chrétien. Eu sou um verdadeiro cristão. Je suis un vrai pasteur. Eu sou um verdadeiro pastor. Ça c'est moi qui dis. Isto é o que estou a falar. C'est bien. É bom. Mais vous ne soyez pas intimidés de ce que je vous dis là. Mas vocês não sejam intimidados daquilo que eu estou a falar. Aleluia. Amém. Vocês. Regardez seulement les œuvres que je produis. Só devem olhar nas obras que estou a produzir.
Cela rendra toujours témoignage de ce que j'ai dit. Aquilo vai render testemunha daquilo que eu te falei. Diz o irmão Branham. Um homem pode se montrer devant les gens que je suis un homme bon. Um homem pode se mostrar diante das pessoas que eu sou uma pessoa. Mas attendez tout simplement le jour de son départ. Espera somente o dia da sua partida. Le frère Banama dit. Diz o irmão Branham. Quelqu'un qui disait non, je suis frère. Alguém que dizia que eu sou irmão. Je crois le message. E eu creio essa mensagem. Frère, le septième saut. Ele no sétimo selo. Il est venu, frère. Ele veio, irmão. C'est bien. É bom. Branham dit. Diz o Branham. Regardez maintenant le jour de son départ. Observa agora o dia da sua partida. Le jour où il quittera cette terre. O dia que ele vai deixar essa terra. Allez seulement dans son funérail. Vai somente no seu funeral. Et regardez. E observa. Quel genre de cérémonie qui sera faite là? Qual é o tipo da cerimônia que está a ser feita? Branham dit. Diz Branham. Tout ce qui se passe le jour de votre départ. Tudo que está a acontecer no dia da tua partida. Même là où vous partez. Mesmo onde estás aí. Ce sont des mêmes cérémonies. E são as mesmas cerimônias. Aleluia. Amém. On a vu? Nós já vimos isso. Um homem que dizia, frère, je suis prédicateur. Um homem que dizia que irmão sou pregador. Frère, le mystère. Irmão, o mistério. Frère, il est venu. Irmão, ele veio. Mais le jour où l'homme de Dieu était parti. Mas o dia que o homem de Deus partia. On a eu honte de ce message. Até tivemos vergonha dessa mensagem. Frère, irmão. Bagarre jamais vu. Houve luta que nunca aconteceu. Havia até pedrejadas. As pessoas ficaram dispersas, tiraram óbito, foram sepultar. Aleluia. Deixar o tempo, as pessoas vão morrer. Combate impossível. Combate, luta impossível. Diz o irmão Branham. Toutes les cérémonies là qui se passent là. Toda a cerimônia que acontecia. Même là où il est en train de partir. Mesmo onde ele ia. Ce sont des mêmes cérémonies. É a mesma cerimônia. Aleluia. Il dit qu'un chrétien, ele está dizendo que é um cristão. Tango akufaka, quando ele está morrendo. Você vai ver o seu rosto como se azoseca. Você vai ver o seu rosto que tá rir. Même au temps de la mort, il est dans l'atmosphère. Mesmo no tempo da morte, está dentro da atmosfera. Parce qu'il est en train de traverser le Jordan. Porque ele está a atravessar o Jordão. Et il y a un groupe de gens qui viennent à sa rencontre. Até há um grupo de gente que está a vir ao seu encontro. Aleluia. Quand il termine à traverser le Jordan, quando ele vai acabar de atravessar o Jordão, Branham diz que há um grande sable là-bas. Branham está dizendo que há uma grande areia. Et vers ce sable là, e naquela areia, il y a un groupe des anges qui viennent. Há um grupo dos anjos que estão a vir. Aleluia! C'est bien aimé. Seus bem amados. Ils viennent pour les recevoir. Eles estão a vir para acolher. Et Branham dit. Diz Branham. Si tu peux bien contrôler ce jour là. Se você pode controlar bem aquele dia. Parmi ces bien aimés là. Entre esses bem amados. Tu ne manqueras jamais à me voir, moi, William Branham. Nunca vai faltar de ver. Aleluia. Eu, William Branham. Um chrétien. Um cristão. Même au jour de son départ. Mesmo no dia da sua partida. Il s'en aille avec l'atmosphère. Ele vai com a atmosfera. Te, bako ningisa nzoto na ye mingi mingi te. Não pode mexer muito o seu corpo. Avant que tu aies déjà azotika instruction na pasteur na ye. Até antes dele morrer tem que deixar uma instrução no seu pastor. Il dit pasteur. Ele vai dizer pastor. Dis aux frères. Fala aos irmãos. De ne pas me bouger beaucoup. Para não mexer muito meu cadáver. Paningi sa sanduku na ngai makasite. Para não mexer muito a minha urna. Aleluia. Parce que c'est quelqu'un qui est tout autour de l'atmosphère. Porque é alguém que está à volta do atmosfério. Mais regardez le départ d'un païen. Mas veja a partida de um pagão. Même celui qui disait qu'il était chrétien. Mesmo aquele que confessava que era cristão. Qu'est-ce qui va se passer ce jour-là? O que acontecerá naquele dia? Aleluia. C'est pourquoi mes frères. É por isso, meus irmãos. Cherchez l'éternel pendant qu'il se trouve. Procurai o eterno enquanto ele lá está. Leçon des histoires. Vamos deixar brincadeiras. Ça ne va plus t'aider. Isto nunca vai te ajudar. Tout ce que tu fais là, ça ne va plus t'aider. Tudo enquanto que estás a fazer nunca Mais vai te ajudar. Chercher à devenir un vrai chrétien. Procura a tornar verdadeiro cristão.
Ne venez pas ici pour chercher des problèmes, non. Não venha aqui para procurar problemas, não vai te ajudar. Mais venez ici pour devenir chrétien. Vem aqui para tornar cristão. Un jour ça va t'aider. Um dia vai te ajudar. Le jour de ton départ. O dia da tua partida. Ça va t'aider. Aquilo vai te ajudar. Aleluia. Nous vivons les dernières heures de la clôture de l'histoire. Estamos a viver as últimas horas da fechada da história. Les dernières heures. As últimas horas. Hein? Hein? Nous vivons les dernières heures de la clôture de l'histoire. Estamos a viver as últimas horas da fechada da história. Il y a des maladies incurables. As enfermidades incuráveis. Il y a des choses de mortes subites. Coisas morte súbita. De crise cardíaca. As crises cardíacas. De tensão. Tensão. Hein? Hein? Tout cela c'est pour montrer que c'est la fin. Todas essas coisas estão a demonstrar que é o fim. Mais un chrétien, mas um cristão, n'a pas peur de toutes ces choses là. Ele não tem medo de todas essas coisas. Il sait qui il est. Ele sabe o que ele é. Il connaît sa position. Ele conhece a sua posição. Vis-à-vis de la parole qu'il a reçue. Diante da palavra que ele recebeu. Croyez-moi, Église. Acredita em mim, igreja. Ce message, c'est la vie éternelle. Esta mensagem é a vida eterna. En dehors de ce message, il n'y a pas la vie éternelle. Fora dessa mensagem não há vida eterna. Mais dans le message, mas dentro da mensagem, quelqu'un peut surpasser la ligne de démarcation sans le savoir. Alguém pode ultrapassar a linha da demarcação sem saber. Il y a une ligne que Dieu a tracée. Há uma linha que Deus colocou. Entre la grâce et le jugement. Entre a graça e o julgamento. Alléluia. Quand vous dépassez cette ligne là. Basta ultrapassar essa linha. Il n'y a plus encore de grâce. Já não há mais misericórdia. La grâce est en dessous de la ligne. A misericórdia está embaixo da linha. Restez dans la ligne. Permanece na linha. Un jour. Um dia. Le frère Banam raconte une vision. Irmão Bamata conta uma visão. Ele está dizendo. Ele voyait dans une vision. Ele andava a ver numa visão. Como se ele était quelque part dans une tribune là. E como ele estava algure num sítio. Il était comme un chef dans une tribune avec un groupe de gens. E ele estava num sítio como um chefe com um grupo de pessoas. Et on lui a dit que regardez, il y aura de l'épouse qui va commencer à défiler ici et toi tu vas contrôler les services que toi tu as fait. E lhe disseram que você vai controlar há um desfile que vai passar e vais começar a controlar toda essa gente que vão começar a desfilar. L'épouse commençait à défiler. A esposa começou a desfilar. Lui était là, il regardait. E o irmão Branham lá estava na plataforma observando. Ele andava. Toute l'épouse marchait à la cadence en avant soldat chrétien. E toda a esposa desfilava com esse cântico à frente soldado cristão. C'est comme s'il y avait une musique qui chantait en avant soldat chrétien. Et Branham était là contrôlant comment l'épouse défilait. E como havia uma música que cantava adiante soldado cristão, irmão Branham lá estava observando. Et un certain moment, a um certo momento, ele diz, ele remarquei como se havia três jovens filhas. Ele diz que aconteceu que havia três moças que étaient en talons d'âme, que estavam com a soca alta, mas que iam começar a quitter la ligne, que começaram a sair na linha. Et en descendant là, e eles estavam a se desviar. Branham começou a criar na visão. Branham começou a clamar na visão. Ne faites pas ça. Não façam isso. Ne quittez pas la ligne. Não saiam na linha. Retournez dans la ligne. Voltam na linha. Retournez dans la ligne. Voltam na linha. Retournez dans la ligne. Voltam na linha. Il dit la vision a quitté. Ele viu essas pessoas sair. Il n'était pas retourné. Mas essas moças c'est comme não voltaram. Ils descendaient dans un puits là. E como eles desciam num buraco. Et la vision m'a quitté. E a visão saiu no irmão Branham. Aleluia. La lune c'est ce message. Alô, essa é essa mensagem. E Branham é notre chef. Branham é o nosso chefe. Il n'y a pas un chef pour nous plus que William Branham. Não há um chefe no meio de nós mais que William Branham.
Jésus a fait de Branham un chef pour nous. Jesus fez de Branham um chef para nós. Et lui n'est pas jaloux quand nous l'appelons notre chef. E ele não é invejoso quando lhe chamamos chef. Mais il est content que Branham soit notre chef. Jesus está contente que o Branham seja nosso chef. Aleluia. Amém. Oh, pierre de fête tabernacle. Pedra de coroa tabernacle. Ce message est la vérité. Esta mensagem é verdadeira. Ce message. Esta mensagem. C'est Dieu lui-même. É Deus ele próprio. Et Dieu veut que nous restions dans le message. O Deus quer que a gente permaneça no message. N'écoutez jamais la cadence de la musique. Você não sai na dança da música. Restez dans l'inspiration du permaneça na inspiração do compositor. E dança a música da maneira que ele quer que nós dançemos. Dança a música da maneira que ele quer que a gente dança. Se não é jour, será um dia. Ça serait trop tard. Vai ser tarde demais. Aleluia. S'il y a un temps, se há um tempo, de chercher Dieu, c'est ce soir. De procurar Deus, essa tarde. Ne renvoyez pas cela pour demain. Vocês não puxem isso amanhã. C'est aujourd'hui le jour du salut. É hoje que é o dia da salvação. Ne quittez jamais cette salle ce soir. Nunca saia dessa sala essa tarde. Sans recevoir cette expérience personnelle. Sem poder receber essa experiência c'est pessoal. Cette expérience qui va t'aider. Essa experiência que vai te ajudar. Le jour de votre départ. O dia da tua partida. La même expérience. A mesma experiência que tu vai receber esse soir, que vai receber essa tarde, ela vai te ajudar jusqu'au jour de ton départ. Essa experiência vai te ajudar no dia da tua partida. Aleluia. Amém. E l'enfer est sur la terre. E o inferno está sobre a terra. Quand l'enfer est sur la terre, quando o inferno está sobre a terra, le ciel aussi est sur la terre. O céu também está sobre a terra. L'enfer, o inferno, s'est incarné dans un homme, encarnou-se dentro de um homem, et le ciel, e o céu também, la septième dimension, a sétima dimensão, et celui qui était dans la septième dimension, e aquela que estava na sétima dimensão, et toute sa septième dimension, e toda a sétima dimensão, il descend dans la sixième, desceu na sexta dimensão, parce que Branham était dans la sixième là, porque Branham estava na sexta dimensão, il a dit, mais où est Jésus? E ele perguntou onde está Jesus? Non, lui est encore là, tu peux pas le voir. Lhe disseram que ele está mais além, não pode ver. Mais le jour où il viendra, mas o dia que ele virá, il viendra premièrement à toi. Ele virá primeiramente a ti. Aleluia! Et ce jour-là, e aquele dia, quand cette prophétie était accomplie, quando essa profecia cumpriu-se, em Apocalipse 10, em Apocalipse 10, Jésus vient, Jesus vem, la septième dimension, il saiu na sétima dimensão, il emballe sa septième dimension, ele tirou toda a sétima dimensão, il descend dans la sixième, ele desceu na sétima, il ferme la sixième, ele fechou a sexta, aleluia. Et il descend avec toutes ces choses. E desceu com todas essas coisas. E s'est incarné dans la chair humaine. Encarnou-se na carne humana. Aleluia. Parce que c'est le jour du plus grande bataille jamais livrée. Porque é o dia de grande peleja que nunca houve. L'enfer dans un homme. O inferno dentro do homem. Le ciel dans un homme. O céu também dentro do homem. Un grand conflit. Um grande conflito. Aleluia. Escuta o que diz o irmão Branham. O que que o irmão Branham está dizendo? Então, questão e resposta número 4. Nesta brochura, pergunta e resposta número 4. Paragraphe 73. No seu parágrafo 73, nous aimons cette atmosphère partout où nous sommes. Nós amamos essa atmosfera em todo o sítio onde nos encontramos. Gardez-le autant que possible en compagnie des chrétiens. Mantenham essa atmosfera enquanto em companhia com os cristãos. Gardez-le. Guarda essa atmosfera avec les enfants de Dieu. Com os filhos de Deus. Si Dieu vous donne une fille, se Deus te dar uma menina, gardez cette fille-là avec des jeunes filles chrétiennes. Você tem que amar guardar essa menina conjunto com as outras meninas cristãs. Si c'est un garçon,
E se é um menino, garde-le avec des jeunes garçons chrétiens. Você tem que guardar esse menino conjunto com os outros meninos cristãos. C'est le frère Branham qui parle aux parents maintenant. É o irmão Branham que está a falar aos pais. Qui est parent ce soir? Quem é pai essa tarde? Ça, il s'adresse aux parents. Isto só dá respeito aos pais. Vous les parents. Vós os pais. Gardez cette atmosphère dans vos foyers. Deixa guardar essa atmosfera nos vossos lares. Dieu t'a donné les enfants. Deus te deu os filhos. Les jeunes filles. As meninas. Les jeunes garçons. Os meninos. Mais c'est une grande responsabilité, mas tem que saber que é uma grande responsabilidade, meu irmão. Il y a beaucoup de sœurs dans ce message. Há muitas irmãs nessa mensagem. Qui ont des possibilités. Que têm possibilidades. Leur mari a beaucoup d'argent. Os seus maridos têm muito dinheiro. Ils cherchent à avoir un enfant. Ils n'ont pas encore reçu ces enfants. Mas estão a procurar pelo menos um filho. Não tem, eles não estão em train de gemir chaque jour. Eles estão a gemer todos os dias. Leur souci c'est d'avoir un fils qu'un enfant. A sua preocupação de ter pelo menos um Mais filho. Toi, Dieu t'a donné des enfants. Mas você, Deus te deu filhos. Des garçons et des filles. Meninos e meninas. Mais qu'est-ce que tu fais avec cette grande responsabilité? Agora, a pergunta foi dada. O que é que estás a fazer com essa grande responsabilidade? Dieu vous fera répondre de toute responsabilité qu'il vous a donné. E vamos até dizer que Deus vai te fazer prestar conta com toda a responsabilidade que Deus te deu. Si Dieu peut demander compte à quelqu'un pour l'argent qu'il lui a donné. E se Deus pode prestar conta a alguém com o dinheiro que ele lhe deu? L'argent, les choses passagères. Esse dinheiro que é as coisas passageiras. Et à combien plus fortes les enfants que Dieu vous a donné. Enquanto mais os filhos que Deus te concedeu. Le ciel et la terre passeront. O céu e a terra passará. Mais ce message ne passera jamais. Acho que esta mensagem nunca passará. Un jour, um dia. Vous allez répondre de cette responsabilité. Vão responder dessa responsabilidade. Mas s'il y a des vrais parents chrétiens. Mas se há verdadeiro parente cristão, a partir desse soir, a partir dessa tardinha, veillez sur votre héritage là. Vigia sobre a vossa herança. Le Saint Branham a dit, diz o irmão Branham, garde-les. Guarda-o. Si ce sont des filles, se realmente são meninas, garde-la avec des jeunes filles chrétiennes. Tem que guardar essas meninas conjunto com as meninas cristãs. Si c'est un garçon, se são meninos, garde-les avec des garçons chrétiens. Les guarda conjunto com as meninas cristãs. Si elle est assez âgée pour fréquenter un garçon, e se ela tem idade para poder estar com jovens, veillez à ce qu'elle fréquente les jardins corretos des garçons. Você tem que vigiar e ver. E que tipo de menino que ela anda com eles? Si tu trouves que le frère qui vient se marier à ma fille n'est pas un bon chrétien, isso, n'acceptez pas. Se você ver que o irmão que está a vir casar com a tua menina não é verdadeiro cristão, não aceita. Le frère Branham a dit, e o irmão está a dizer, un garçon peut s'aimer avec une jeune fille. Um menino pode se amar com uma garota. Ils peuvent s'aimer. Eles podem se amar jusqu'à la mort. Até na morte. Mais le jour, mas o dia où le papa, onde o pai de la jeune fille, da menina, aprenderá que tel garçon veut fréquenter ma fille. Vá ouvir que esse menino quer frequentar minha menina. Si il ne trouve pas du sérieux dans ce garçon là, se ele não ver que esse menino é bonzinho, Branham me diz, peu importe combien ils se sont aimés, pouco importa em que nível que eles se amam, il n'y a pas le mariage là à l'intérieur. Não há casamento dentro desse assunto. Aleluia. Amém. Il n'y a pas le mariage. Não há casamento. Les parents doivent contrôler. Os pais devem controlar. Veillez sur votre héritage. Vigiar sobre a vossa herança. Ce soir, il y a beaucoup de banditisme sous la forme de ce message. Esta tarde há muitos bandidos sob forma dessa mensagem. Il y a trop de délinquance sous la forme du message. Há muitos delinquentes sob a forma da mensagem. Le message n'était pas venu pour former les délinquants, non. A mensagem não veio formar os delinquentes. Le message c'est pour former l'épouse. A mensagem é para formar a esposa. Les prédestinés pour la vie éternelle. Os predestinados para a vida eterna. Les hommes et les femmes rachetés par le sang. Os homens e as mulheres redimidos. Le sang de l'agneau. O sangue do cordeiro. Quand il rachète une personne. Quando redime alguém. Il devient un homme. Une femme différente. Ele torna uma mulher, um homem diferente. Diferente. Diferente.
Et vous verrez la, la vie de Jésus-Christ commence à se produire en elle. E vão ver a vida de Jesus Cristo começar a se produzir nele. La vie éternelle. A vida eterna. La vie Zoé. A vida Zoé. L'amour divin. O amor divino. La nouvelle naissance. O novo nascimento. Le baptême du Saint-Esprit. O batismo do Espírito Santo. Commence à se manifester dans sa vie. Vai começar a se manifestar et na sua vida. Là, e naquele tempo. Ce n'est pas lui qui vit encore. Não é ele que está vivendo. Aleluia. Mas é Cristo vivendo dans seu nome. É Cristo vivendo dentro do voilà votre incarnation maintenant. Esse aí a vossa encarnação agora. Tu es dans des hommes, dans Deus nos homens no tempo do fim. Dégageant la puissance, l'atmosphère. Que está a libertar a poder, a atmosfera. C'est la vérité. É a verdade. Vous les parents. Vós os pais. Gardez l'atmosphère dans vos foyers. Mantenha a atmosfera nos vossos lares. Surtout, principalmente, ne soyez pas un papa inféminé. Não sejais pai infeminino. Les inféminés n'ont pas la part à la vie éternelle. Os infemininos, eles não têm direito ao reino de Deus. Dieu t'a fait homme. Deus te fez homem. Il y a un bâton de commandement. Tem uma vara de mandamento. Tu resteras un homme. Vais permanecer homem. Et tu vas diriger. E você vai dirigir. Aleluia. Si vous croyez à la venue de Christ, se você está acreditando na vinda de Cristo, Christ est venu pour te ramener à cette position là. O Cristo ele veio para te redimir nessa tu posição. Ne seras jamais inféminé. Nunca vais tornar parce um inféminé. C'est le temps de la restitution de l'arbre. Porque é a redimissão da árvore. Cet Adam là qui était tombé là, esse Adão que tinha caído, il devait être ramené à sa place dans ce temps de la fin. Ele tem que ser redimido no seu devido lugar. Aleluia. Et nous sommes restaurés ce soir. E somos restaurados esta tarde. Il faut que nous tous nous soyons des hommes. É preciso que todos nós sejamos homens. Pour diriger nos femmes. E para guiar nossas mulheres. Et diriger nos enfants. E dirigir nossos filhos. Les amener toujours la parole du prophète. Para lhes levar sempre na palavra do profeta. Parce qu'en elle, il y a la vie éternelle. Porque nesta palavra tem a vida eterna. C'est la vérité. É a verdade. Não sei, eu sou mandado de força da falar essas coisas. Je ne sais pas si c'est même la volonté de Dieu, mais je suis poussé pour dire ça. Não sei se é a vontade de Deus, mas sou forçado, dou um mandado de força. Le frère Branham dit, diz irmão Branham, une femme qui cherche à dominer. Uma mulher que procura dominar. Une femme. Uma mulher que cherche à dominer. Que procura dominar. C'est une malédiction. Eu vou te dizer que é uma maldição. Vous allez souffrir. Vai sofrer. Dieu n'a pas fait une femme pour dominer, non. Deus não criou a mulher para dominar. C'est une créature douce et tendre. É uma criatura massa trop e flexible. E que é muito flexível. Moi aussi, alelaka. A mulher ela chora. Souvent je vois ça à ma propre femme. Às vezes vejo isso na minha mulher. Même si je fais quelque chose de l'erreur, mesmo se eu próprio estou errado, il faut na kuta aí na chambre azolela. Eu às vezes vou lhe encontrar no quarto chorando. Wana na que malamusu na sala que erre, il faut na bonde la ye. E daí eu sei que eu cometi, daí moi eu si tenho que clarear. A mulher foi criada assim. Moi si azala kamisu makasite. A mulher não pode abrir muitas vistas. Só como ni moi si azamisu makasi. E se vê a mulher que abre sempre a vista. Azotomboka. Ele fica a se exaltar. Basero ba tomboka kawana. As irmãs se exaltam. Aiebite azotombo que la nani. Ela não sabe a quem que ele está exaltando. Mutu azotombo que la wana chef na ye. Essa pessoa que ele está exaltando com ele. Aleluia. Branham diz. Branham diz. C'est la sorcellerie. É a feitiçaria. Ah oui, c'est la sorcellerie. Sim, é a feitiçaria. Une femme douce tendre. A mulher é muito manso e também carinhosa. Branham diz. Diz Branham. La première femme, a primeira mulher, a commencer à diriger, que começou a dirigir, parce qu'elle avait reçu les enseignements de sa mère, porque ela recebeu os ensinamentos da sua mãe. Mais nous voulons des mamans comme des Jochebed. Nós precisamos as mamãs como Jochebed.
ceux qui peuvent éduquer leurs enfants rien que dans le message. Qui peut donner éducation à ses filles seulement dans le message. Mais la maman de Jézabel, mas a mamã de Jezabel, elle a enseigné sa fille pour dominer. Ela ensinou a sua filha para poder dominar, para dirigir. C'est pourquoi Acabe, un chrétien inféminé, é por isso o Acabe, um cristão inféminé, il n'avait pas la parole devant cette mauvaise femme. Ela não tinha a palavra diante dessa má mulher. Et s'il y a une plus grande période sombre que Israël a connue, c'était du temps d'Acabe. E se há um tempo da escuridão que Israel teve é no tempo porque do reinado do Acabe. Porque l'église était dirigée par une femme. Porque toda a igreja foi guiada même pela mulher. Même la mort de Naboth. Mesmo a morte de Naboth. C'est Jezabel qui a programmé cela. É o Jezabel que provocou aquilo. Aleluia. De femmes, mulheres. L'église a besoin de sœurs en Christ. A igreja precisa das irmãs em Cristo. De ser como de Sara lá. As irmãs como a Sara. Capaz de apelar mesmo seu marido, seu chefe. Que era capaz de chamar o seu marido, senhor. Até a importância a voar o chaki na lipeca na Iowa na Yomoko Yebipe Yangote. Até a importância do véu que você tenha colocado no ombro do teu marido. Não conhece a importância. Principalmente desde que você sabe que na mensagem não andam divorciar. Aí acabou para ti. É como um frère féminin lá. É como um irmão feminino. Há um pastor que veio me appeler. Há um pastor que veio me chamar. Ele me disse, pastor João. Ele me falou, pastor João. Na realidade, eu sei que aquela irmã anda te ouvir muito. Faz favor, vem ver o que aquela irmã está fazendo. Assim que eu fui, encontrei o irmão. Faz favor, desde que eu nasci, nunca vi essa tal cena na mensagem. A irmã pegou o irmão na gola e lhe fez descer. Tirou essa perna, meteu lá no ombro do irmão. O irmão, as vistas ficou vermelho, não estava conseguindo mexer. Eu disse, essa é uma visão ou realidade? Esse pastor lá, aquele pastor, é um amigo para mim que era o pastor. É um amigo meu que era o seu pastor. Quando estava para se aproximar e pegar a irmã que é a sua ovelha, a irmã disse: pastor, se você aproximar, vou te bater. Eu disse: a irmã é uma fuzileira ou como? Eu vos digo que a irmã pugileira na mensagem. Ela já lhe meteram muitas coisas no seu corpo. O pastor até tem medo de se aproximar. O pastor me falou que o pastor vai, aquela irmã te ouviu muito, vai lá você. Assim que lá eu cheguei, o irmão tá sempre lá, estava sempre lá no chão. A irmã meteu a sua perna em cima dela. As vistas ficou vermelho. Pronto a morrer. Aquela irmã falou que, pastor, se não viesse, eu mataria esse irmão. Quando a irmã me viu, eu disse, ser Gabi. E eu falei, irmã. Quand il m'a regardé, assim que ela me olhou, pastor. Ela disse, pastor. Je dis, ser. Eu disse, irmã. Ticana no frère, dengo, sabe? Deixa ainda, irmã. O irmão. Até ele, me atalingai, ele ficou de pé, me olhou. Ela começou a pleurer. E ela começou a chorar. Pastor, só que o Iacacate. Pastor, se não viesse. Tango ser a longo lica lo colomale. Assim que a irmã tirou a sua perna em cima do irmão. Ser yemo ko avani na se avani.
A irmã sentou no chão. E para levantar mais era difícil. Eu disse: qui t'a fait marier? Mas quem te fez casar? Le pasteur me dit, o pastor me falou: frère, na yebi sakaye pona seru, ba frère, ba yoka kat. Esse irmão tinha lhe falado para essa irmã, mas os irmãos não ouvem. Ce genre de frère là inféminé là. Esse tipo de irmãos infemininos. Quer dizer, se a irmã começar só a levantar a voz, o irmão vai começar sempre a chorar, a rir. O infeminino. Um irmão que foi feito assim. Meu irmão, me acredita, mesmo se estás a vir aqui, mas para o céu não vais entrar. Pour le ciel de William Branham. Para o céu de William Branham, tu n'iras pas. Você não vai entrar. Et la sœur aussi qui cherche à dominer son chef comme cela. E a irmã também que está procurando dominar o seu chefe. Tu peux être ici ce soir. Você pode estar aqui essa tarde. Mais le ciel de Branham. Mas o céu de William Branham nunca entrarás. Ok, chaque parent doit diriger maintenant. Muito bem, cada pai tem que dirigir a sua casa. Queremos ouvir testemunho. Que le frère a commencé à diriger. Que o irmão começou a dirigir. Ah. Si elle est assez âgée pour fréquenter un garçon, e se ela é crescida para estar com o menino, tu as parent veiller. Você pai vigia. À ce qu'elle fréquente le genre correct des garçons. Até quando ela vai começar a andar com o tipo de menino bom? Découragez-la. Você tem que começar a desorazoar. Decourager. Découragez-la de fréquenter n'importe quel autre garçon. Você tem que começar a desencorajar a irmã para não começar a frequentar qualquer menino. Ou le garçon vis-à-vis de la fille. Oh. Vice-versa. Si elle fréquente un incroyant, e se ela está frequentando um incrente, un incroyant, um incrente, si elle fréquente un incroyant, e se ela está frequentando a pessoa que não crê, découragez-la. Você tem que começar a desencorajar. Essayez de l'encourager. Tenta de dar coragem a fréquenter un croyant. A frequentar um crente. Quand on parle du croyant, on parle de chrétien. Quando estamos a falar dos crentes, estamos a falar dos cristãos. Parce qu'il y a aussi d'autres croyants qui ne sont pas des chrétiens ici. Porque sabemos também há outros crentes que não são cristãos. Être chrétien, ser cristão, c'est avoir le Saint-Esprit. É ter o Espírito Santo. La vie de Christ en vous. A vida de Cristo em vós. Et Christ en vous. Cristo em vós. C'est l'expérience de la gloire. É a experiência da glória. Aleluia. Encouragez-les de fréquenter des chrétiens. Você tem que dar coragem à tua menina de frequentar um cristão. Et la même chose pour les garçons. E a mesma coisa também para os meninos. Essayez de rendre votre foyer agréable. Tenta de render o teu lar agradável. Oh, vous les parents. Oh, vocês os pais. Essayez. Tentam. De rendre votre foyer agréable. De render o vosso lar agradável. Et rendre un foyer agréable. Render um lar agradável. Ce n'est pas être comme dans un camp militaire là. Não é estar tipo num campo dos militares. Você vai me conhecer agora. O pastor já falou. Eu já não quero mais. Não, não, não. Isso é o serviço militar. Aleluia. Le mariage, ce n'est pas l'armée. O matrimônio não é exército. Que possa ser a banga, eu vou mandar com beta, eu vou. E que a irmã, para poder temer a você, tem como se lhe bater. Il y a le médicament. Há o medicamento. Il y a le remède. Há o remédio. Aleluia.
Et même ce soir, mesmo esta tarde, il y a du bombe en Galade. Há o bálsamo em Galade. Alléluia. Amen. Le message de l'air. A mensagem da hora. Les promesses de ce jour. As promessas desse dia. L'amour parfait. O amor perfeito. Le Saint-Esprit de Dieu. O Espírito Santo de Deus. Si vous êtes vacciné, se és vacinado. De ce vaccin de Dieu. E esse vacina de Deus. Vous allez rendre votre foyer agréable. Você vai render o teu lar. Alléluia. Agradável. Le vaccin de Dieu. A vacina de Deus. Ce n'est pas l'armée là. Não é aquele exército, não. Mais soyez seulement vaccinés. Mas sejais somente vacinados. Et pourquoi l'homme avant de se marier, il faut d'abord le Saint-Esprit. É por isso, homem, antes de casar, é preciso ainda Espírito Santo. C'est comme un pasteur là aventurier qui cherche à se marier. É como um pastor aí aventureiro que está procurando se casar. Um pastor lui-même qui n'est pas d'abord sauvé? O pastor ele próprio que ainda não é salvado? Mais comment il peut sauver encore les autres? Mas como é que ele vai salvar os outros? Et il a 40 et quelques années sans se marier. Où est-ce que tu étais là? E ele já tem 40 anos e tal, sem casar, onde estavas? Et il se marie à une fille de 18 ans. E ele quer casar com uma menina de 18 anos. Lui-même est incirconcis. Ele próprio é incircunciso. Faut contrôler bien. É preciso controlar bem. Oui, parce que quand le pasteur est en voyage là, le pasteur ne connaît pas ce qui se passe ici. Porque quando o pastor está de viagem, ele não conhece o que está acontecendo aqui. C'est comme un papa qui est au service. É como um pai que está no seu serviço. C'est la maman qui contrôle la maison. É a mamãe que está a controlar a casa. Et qui donne une bonne éducation aux enfants. Que está a dar uma boa educação nos seus filhos. Parce que le papa est souvent au service. Porque talvez cada vez o pai está no serviço. Mais toi, maman qui reste à la maison. Mas você, mãe que fica em casa. Contrôle ta maison et donne une bonne éducation. Controla a tua casa e dá uma boa educação. Veillez contrôler des choses. Vigia e controla as coisas. Il n'y a rien qui peut entrer et sortir sans la maman. Nada pode entrar ou sair sem a mãe. Mais quand le papa vient, mas quando o pai vem, toi, tu restes là. Você fica escondida. Tu rentres à ta place. Você fica agora no teu lugar. Mais quand il n'est pas là, mas quando ele não está lá, c'est toi qui domine. É você que está a dominar. Mais quand il vient, mas quando ele vem, tu rentres à ta place. Você fica no seu devido lugar. C'est comme notre église. É como a nossa igreja. Comme le pasteur n'est pas là en voyage, quando o pastor está em viagem, vous, église, contrôlez. Vocês, a igreja, controla. Ne soyez pas distrait. Não seja distraído. Seulement pour commencer à combattre le pasteur, non? Somente começar a combater o pastor, não? Je ne sais pas si y a des frères qui peuvent combattre aussi le pasteur ici. Não sei se há também irmãos que podem combater o pastor aqui. Hein? Hein? Un enfant combattre son père. Um filho combater o seu pai? Ça tu deviens comme calme. Daí você tornaste calme. Ça tu es calme. És calme. Un enfant têtu. Um filho cabeçudo. Prêt même à injurier son père, à se moquer de son père. Pronto a zombar ou a ofender o seu pai. Mais Jafet n'a pas fait ça. Mas o Jafet não fez isso. Sem ne peut pas faire ça. E também o Sem não podia fazer isso. Alléluia. Il ne veulent pas voir la nudité de son père. O Sem e o Jafet não podia ver a nudez do seu pai. Notre père nu. O nosso pai nu. Je dis jamais. E eles disseram nunca. Sem me diz, je ne peux pas voir o Sem me disse que não posso ver essa nudez. Notre père. O nosso pai nu. Nous regarder ça. Nós olhar isso. Commencer à rire. E começar a rir. Dis non. Disseram que não. Mais ce garçon têtu calme qui était là. E esse cabeçudo calme que lá estava. Começou a rir. Começou a rir. Mais vieux, pourquoi tu ris comme? Mas velho, por que estás a rir assim? Venez voir. Ah, vim de ver. Papa, ni. O pai nu. Tava a rir. O Sem, quando ele veio, ele disse: oh, ele disse: Jafet, o nosso mais velho viu o papá nu. Ainda mais está zomba dele. Eles estão tanto na chambre. Os dois entraram no quarto e tiraram um pano. Eles vão começar a rentrer. Derrière. E começaram a voltar de trás. Ils ne veulent pas voir la nudité de leur père. Não queriam ver a nudez do seu pai. Sorte des enfants est-ce? Qual é tipo de filho esse? Ils rentraient là. E eles estavam a voltar de trás. Arrivés tout près de leur père. Quando chegaram ao lado do seu pai. L'ont couvert. E cobriram o seu pai. L'ont emporté.
A levantaram o pai. E o amené jusque dans sa chambre. Lhe levaram até no seu quarto. Lá dormi lá. E lá onde dormiu. Quand il s'est réveillé, assim que ele despertou. Onde estou? Qu'est-ce qui se passe comme ça? O que está a acontecer comigo? Samedi, você me diz? Papa, tu étais ivre. Pai, você estava bêbado. Celui qui t'a vu premièrement, c'est calme. A primeira pessoa que te viu quando estava naquele il estado a do campo, commencé à se moquer de ele toi, começou a se zombar de ti. A parler à mal de falou toi, mal de ti. A te denigrer. Ele começou a te denigrir. Celui qui est venu nous informer. Até o campo que veio nos dar informação. E nós nos somos venir avec mon petit frère. E eu chamei o Chafete, derrière avec une pagne. E começamos a voltar de trás com um pano. Et nous t'avons couvert. Assim te cobrimos. E nous sommes allés te déposer dans ta chambre. E fomos te deixar no teu quarto. Noé a dit quoi? O Noé diz o quê? Calme. Calme. Calme m'a vu nu. O Calme viu a minha nudez. Moi son père. Eu, seu pai. Son pasteur. O seu pastor. Parler à mal de moi. Falar mal de mim. Me dénigrer. Me denigrir. Calme. Merci beaucoup. Muito obrigado. Remarque le jour de la mort de Noé. Remarca o dia da morte de Noé. Avant sa mort. Antes da sua morte. Il a appelé ses trois enfants. Chamou seus três filhos. Il commence à prononcer les paroles de bénédiction. E ele começou a pronunciar as palavras da bênção. Lisez ça, vous verrez ce qu'il a parlé pour Sem. Leiam isso na Bíblia, o que ele falou do Sem e o Jafet. Arrivé à Cam. Quando chegou a vez do Cam. Ele disse Cam. Tu seras comme un lion sauvage. Você vai ser como um leão selvagem. Tu seras errant partout. Você vai ser errante em todo o sítio. Un lion sauvage. Um leão selvagem. Un chrétien sauvage. Um cristão selvagem. Qui n'a pas confiance à son propre père. Que não tem confiança ao seu próprio pai. Aux enseignements de son père. Nos ensinamentos do seu pai. Des chrétiens têtus là. Você é um cabeçudo. Les enfants bâtards. Vocês filhos incógnitos. Qui change des églises à une autre. Que troca as igrejas a uma outra. Que critique leur propre père. Que critica os seus próprios pais. Les lions sauvages. São leões selvagens. Et regardez le sort de Cam. Agora veja o resultado do pecado. Là où il est parti. Onde o Cam foi? C'est là où est allé Cam a enfanté jusqu'à ce que Nimrod est venu sur la terre. E onde que ele deu os filhos? Através daqueles filhos, Nimrod veio do filho. De la confusion. Uma descendência da confusão. Babel. Babel. Mais Dieu a dit, mas Deus diz. Pour la semence de Japhet. Para a semente de Japhet. Mon peuple ne sera plus jamais dans la confusion. E o meu povo nunca estará mais na confusão. Aleluia. Amém. Il n'y a plus de confusion pour l'épouse. Não há mais confusão para a esposa. Ce sont des peuples qui ont de la révérence. É um povo que tem a reverência. Plein de manières. Que está cheio de boa maneira. On ne s'habitue jamais avec un pasteur. Não podemos se habituar com um pastor. Un pasteur n'a plus des amis. Um pastor nunca pode ter amigos. Tous ceux qui sont dans l'église, ce sont les enfants du pasteur. Todos que estão na igreja são filhos do pastor. Peu importe votre âge. Pouco importa a tua idade. Il n'y a plus les amis de Anicet Fuma ici. Não há mais amizade nesse momento. Si vous le prenez comme votre ami, se você não lhe considerar como seu amigo, attendez à votre malédiction. Espera a tua maldição. Aleluia. Amém. Il n'est pas notre ami. O pastor não é nosso amigo. Il n'est pas notre ami. O pastor, tu a dizer bem, não é nosso amigo. Bien que je prêche. Embora que tu a pregar. Bien que je prêche. Embora que tu a pregar. Peu importe combien je peux prêcher. Pouco importa a minha maneira de pregar. Comme j'ai dit à Anicet Fuma que je t'ai choisi comme mon ancien, je ne peux pas m'habituer avec lui. Como eu já declarei que pastor Anicet já te escolheu como meu pastor, ce sont não posso des erreurs que lui-même a commis auparavant. E eu posso fazer até a coisa que ele fez antes. C'est pourquoi il y a les autres qui l'ont pris comme des amis aujourd'hui. E é por isso que há muitos que já não têm mais amigos hoje. Aleluia. Il n'est pas notre ami. Ele não é nosso amigo. C'est notre chef. Ele é nosso chefe.
On doit le respecter. Devemos lhe dar respeito. Écoutez-moi maintenant. Escuta-me agora. Si nous le respectons, se nós estamos a lhe respeitar, pas seulement lui, não somente ele, même sa femme, mesmo a sua mulher. Aleluia. Même sa femme, mesmo a sua mulher. Branham dit, diz Branham, s'il y a l'honneur qu'on peut donner à la famille Branham, se há honra que podemos dar à família Branham, donner cela à Meda. Dão essa honra na Meda. Mais qui était Meda? Quem era a Meda? Aleluia. Amém. Qui était Meda? Quem era a Meda? Frère, irmão, si vous voulez être béni, se vocês querem ser abençoados, ne montez pas plus haut, não sobe mais além. Le secret de monter, c'est descendre. O segredo de subir é descer. Ce sont les choses que vous négligez là. São as pequenas coisas que estão a negligenciar. Hein? Hein? Les choses que vous négligez. As coisas que estão a negligenciar. Frère, irmão, comme j'ai dit le dimanche, como eu falei domingo, croire à la venue du Seigneur, acreditar na vinda do Senhor, c'est facile. É muito fácil. Mais attendez des conséquences. Agora espera as suas consequências. Ceux qui ne croient pas ça, os que não acreditam nisso, são des gens de la grâce infinie, ils peuvent faire tout, ils sont libres. São pessoas da graça infinita, eles estão livres. Mais vous qui disiez que vous croyez la venue de Christ, então vocês que estão a dizer que acreditam na vinda de Cristo, pendant qu'il vienne, enquanto que ele está a vir, qu'est-ce qu'il vient faire? O que é que ele está a vir fazer? Branham diz, la venue du Seigneur, a vinda do Senhor, et l'adoration pour l'épouse, é adoração para a esposa. Aleluia. C'est le temps de l'adoration. É o tempo da adoração da esposa. C'est là où on peut voir de vrais adorateurs. Donde podemos ver os verdadeiros adoradores. Ceux qui peuvent adorer en esprit et en vérité. Os que podem adorar em espírito e em verdade. Ce n'est pas comme la venue là des pentecôtistes croient là, non. Não é aquela vinda dos pentecostais, que quand ils viennent, frère, quando ele vir, ah, irmão, pas cette venue là que je parle. Não é aquela vinda que tu mais a falar. Moi, je parle de la seconde venue de Jésus-Christ. Eu estou a falar da segunda vinda do Senhor Jesus Cristo. Quand Jésus vient, quando Jesus vem, c'est le temps de l'adoration. É o tempo da adoração. Souvenez-vous de l'histoire de Marthe et Marie. Lembrai-vos da história da Marta e a Maria. Les deux sœurs de Lazare. As duas irmãs do Lázaro. Lazare a connu un problème. O Lázaro teve problema. Il était l'ami intime de Jésus. Era o amigo íntimo de Jesus. Il est tombé malade. Ele caiu doente. Marta e Maria, a Marta e a Maria, ont envoyé un messager. Enviaram uma mensagem a Jesus. Aleluia. Ces deux églises sœurs. Essas duas igrejas irmã. Ils avaient un problème. Elas tinham problema. Ils ont envoyé un messager. As duas enviaram uma mensagem. William Marion Branham. E William Marion Branham. Aleluia. Pour aller appeler Jésus. Para ir chamar Jesus, lui dire que ton ami Lazare est malade. Dar a informação a Jesus que teu amigo Lázaro Jesus está doente. N'était pas venu. O Jesus não veio. Il a fait deux jours encore. Ainda fez dois dias. 2000 ans. 2000 anos. Aleluia. Et Lazare était mort. E o Lázaro morreu. On l'a enterré. Le sepultaram. Après, depois, il a fait 4 jours à la tombe. Depois de 4 dias na sepultura, et Jésus vient. É daí que Jesus vinha. 2 plus 4, ça fait combien? 2 mais 4 faz 4. 6000 ans. 6000 anos. Jesus ne pouvait jamais venir. O Jesus não podia vir. Il n'y avait aucune promesse. Não havia nenhuma promessa. Mais le septième jour. Mas no sétimo dia. Le septième âge de l'église. A sétima era da igreja. De là où Jésus devait venir. É de onde que Jesus tinha que vir. Et sa venue. A sua vinda. Est accompagnée d'une résurrection des morts. Era acompanhada com a ressurreição dos mortos. Aleluia. Quand Jésus vient, quando Jesus c'est vem, pour que les morts soient ressuscités. É para que os mortos sejam ressuscitados. Il n'y a pas 4 5 venues, il y en a pas. Não há 4 5 vindas, não. Et quand il vient, quando ele veio, il n'était pas allé directement jusqu'au cimetière là, non. Não foi diretamente no cemitério, não. Il devait passer à l'église. Ele tinha que passar na igreja. Et Marthe était là. Lá estava Marta. Une femme ayant la révélation. Uma mulher que tinha revelação. Ela viu um homem venir lá à l'extérieur de la ville. Ele viu um homem se aproximando fora da cidade. Elle s'est mis debout. Ele ficou de pé. Elle a couru. Ela correu. Jusqu'à l'entrée de la ville. Até na entrada da cidade. Da Branham cidade. Branham diz. Depuis ma naissance. Desde o meu nascimento.
y a quelque chose qui m'a toujours amené vers l'ouest. Há uma coisa que sempre me leva no oeste, en dehors de la ville. Fora da cidade. Parce que c'est là où Jésus devait venir. Porque é onde Jesus tinha que vir. Marta correu lá. Marta saiu, correu lá. À l'entrée de la ville. Na entrada da cidade. Le frère Branham dit. Irmão Batazel. Elle s'est mise à genoux. Ele já olhou-se. Parce que la venue du Seigneur, c'est l'adoration qui commence. Porque a vinda do Senhor é o princípio Marta da adoração. Était à l'hôtel. A Marta estava no altar. Maître. Varão. Si tu étais là, se lá estivesse. Notre frère ne serait pas mort. O nosso irmão não morria. Jésus dit, Jesus diz. C'est pour cela que je suis venu. É a razão da minha presença. Si tu crois, tu verras la gloire de Dieu. Se você crer, verás a glória do Senhor. Parce que je suis venu avec la résurrection de votre frère. Porque eu trouxe a ressurreição do vosso irmão. Ce n'est pas que je suis venu, je vais rentrer, non. Je suis accompagné de la résurrection des morts. Não vi e voltar depois, não. Mas eu vi com a ressurreição do vosso Aleluia. Irmão. Le frère Branham dit, diz o irmão Branham. L'ouverture du septième sceau, a abertura do sétimo selo. Cela nous introduit à une véritable adoration aujourd'hui. Aquilo nos introduz numa verdadeira adoração hoje. Et l'air est déjà là. Ora lá já está. Où les vrais adorateurs. Donde os verdadeiros adoradores. Pierre de fête tabernacle. Pedra de coroa tabernacle. À cause de la venue de Christ. Para causa da vinda do Cristo. Pour nous faire plonger dans l'adoration véritable. Para nos fazer mergulhar numa verdadeira plein adoração. De reverence. Tem que ter reverência. Plein de manière. Cheio de maneira. Plein de respect. Cheio de respeito. Ce n'est pas une église de désordre. Não pode ser uma igreja de desordem. Le pasteur prêche ici. O pastor está a pregar aqui. Les femmes parlent là-bas. As mulheres estão a vir aí. Les anciens parlent là derrière. As irmãs estão a falar aí atrás. Ça, c'est quel genre de l'église. Esse é qual é tipo da igreja. Et vous croyez la venue de Christ. Então acreditar a vinda de Cristo. Honte assim. A vous ce soir. Vergonha a vós esta tarde. Repentez-vous. Arrependei-vos. Et retournez dans la ligne ce soir. E volta na linha esta tarde. Aleluia. La venue de Christ. A vinda de Cristo. Frère. Irmão. Ça vous regarde, hein? Isto tem a ver convosco. Ce message. Esta mensagem. Cela prépare notre destinée éternelle. Prepara o nosso destino eterno. Esta mensagem. Si tu rates la nouvelle naissance. Se você escapar o novo nascimento. La nouvelle naissance. Tô dizer bem o novo nascimento. Ne te console pas. Não vale a pena se consolar. Non, c'est parce que je crois que Jésus est venu faire jouer le Saint-Esprit. Ah, porque eu acredito que Jesus veio ter o Espírito Santo. Não. Ne te console pas. Não te consola. Branham dit que vous serez surpris. Branham está dizendo que vocês vão ser surpreendidos. Tu iras en enfer. Irás no inferno. Si nous croyons la venue de Christ, se nós acreditamos a vinda de Cristo, notre vie doit être digne de cet évangile. A nossa vida tem que ser digna desse evangelho. Une vie digne de l'évangile. Uma vida digna do evangelho. Les chrétiens sincères. Cristãos sinceros. Les chrétiens honnêtes. Cristãos honestos. Écoutez ce que le frère Branham dit. Vamos ver o que o irmão vai dizer. Oh, c'est difficile, hein? É difícil. Qu'est-ce que le frère Branham dit? Ouça o que diz o irmão Branham. Votre vie est-elle digne de l'évangile? Nesta brochura, a tua vida será digna do evangelho. Parágrafo 138. No seu parágrafo 138. Chrétien. Cristão. Oh. Oh. Vous devez avoir une relation personnelle avec Dieu. Vós devem ter relacionamento íntimo com Deus. Qui est chrétien ce soir? Quem é cristão esta tarde? Frère. Irmão. Moi, j'ai toujours dit à mon église là. Eu sempre digo na minha igreja. É? Ah? Vous on dit que vous êtes chrétien. Você tá aceitar que és cristão? C'est facile, non? Isto é fácil, não é? Mais attendez des conséquences. Agora espera as consequências.
les conséquences du Christ. Frère, être chrétien. As consequências de ser cristão. Le long débat va commis condim, va benga bango ba chrétien. Et hoje que só tão a se tarde ser chamado cristão. Mais le jour où Jésus lui-même était sur la terre. Mas o dia de Jesus aqui na terra. Appeler quelqu'un chrétien qui t'a nommé. Chamar alguém cristão. Appeler quelqu'un chrétien. Chamar alguém cristão. Un chrétien. Um cristão. Un jour Jésus a dit à Pierre. Um dia Jesus falou a Pedro. Pierre, est-ce que yo pendo os chrétiens os a converti? Ele perguntou realmente Pedro, és cristão? Jesus, você sabe eu sou cristão? Pierre, tu es chrétien? Pedro, você é cristão? Oui, je suis chrétien. Pedro respondeu que sou cristão. Ele disse que não. Ainda não és cristão. Le jour où tu seras converti. O dia que vai ser convertido, tu vas convertir aussi tes frères. Também vais converter os seus irmãos. Ele disse não. Mas já converti. Já sou convertido. Je crois le message de eu acredito no mensagem da hora. Que tu es venu. Eu acredito que você vieste. Jésus l'a dit. Jesus lhe falou. Haverá dia que você vai negar esse nome. Você não ama de ser chamado cristão. Dia você vai negar esse nome. Aquilo não demorou. Quando apanharam Jesus, uma pequena prova. O Pedro lá estava. Ele estava a se esconder. Ele estava atrás dos árvores. E não era soldado. Era uma menina prostituta que tinha uma mini saia. E ela estava a passar. Olhou uma pessoa que estava se escondendo. Você é cristão? Aquele dia o Pedro tornou muçulmano. E se eu dizer que juro, ele vai dizer que é cristão. Ele diz, Wallahi Bilai. Ele a negou a mensagem. Assim que ela negou a mensagem, ouviu larido. O galo cantou. O Pedro lembrou-se. Ele tinha me falado que não sou cristão, estava a duvidar. Eu aneguei o meu cristianismo. Era tarde demais. Irmã, és realmente uma cristã? Quem é uma cristã aqui? Hã? É bom. Agora espera as consequências. Attendez les conséquences ya combo wana. Espera as consequências desse nome. E prevez ala kamusika te. As provas não estão longe. E jour wana. Aquele dia. Okoyoka voa oyo. Vá ouvir essa voz. Aleluia. Amém. Okoyoka voa oyo. Vá ouvir essa voz. C'est la vérité. É a verdade. La seule chose qui peut nous rendre des chrétiens, c'est la nouvelle naissance. A única coisa que pode nos tornar cristão é o novo nascimento. Vous devez naître de nouveau. Devem nascer obrigatoriamente dans la de novo. Nouvelle naissance, seu novo nascimento. Nous sommes perdus. Somos perdidos. Aleluia. La nouvelle naissance est très importante. O novo nascimento é muito importante. Vous les jeunes filles. Vocês as meninas. Vous devez naître de nouveau. Devem nascer de novo. Les jeunes garçons. Os meninos. Vous devez naître de nouveau. Também devem nascer de novo. Sans la nouvelle naissance. Sem o novo nascimento. L'esprit de Luanda est sur vous. O espírito de Luanda está sobre vocês. La délinquance est là. Lá está a delinquência. Vous serez des enfants têtus devant vos pères. Vocês vão ser filhos cabeçudos diante de vossos pais. Votre place sera toujours sur la télévision. E o teu lugar vai estar sempre frente da televisão. Aleluia. Amém. Moi je sais que notre pasteur est fort sur la révélation. Eu sei que o nosso pastor é forte na revelação. C'est lui qui viendra prêcher ça. É ele que vai vir pregar a revelação.
Moi je fais un coin. Na minha vez, vou fazer uma esquina. Je place aussi ma brique, je place ma brique dans la construction du pasteur. Também vou colocar o meu adobo na construção do pastor. Et que celui qui a des oreilles, o que tem orelha, entende ce que l'esprit dit à l'église ce soir. Ouça o que o espírito está a falar à igreja essa tarde. Chrétien, cristão. Oh! Oh! Vous devez avoir une relation personnelle avec Dieu. Devem ter um relacionamento íntimo pessoal com Deus. Cette relation là, esse relacionamento, la relation qui lie des croyants et Dieu, relacionamento que está ligado crente e Deus, la relation de la nouvelle naissance, relacionamento do novo nascimento. Pour être des fils et des filles de Dieu. Para ser filha e filho de Deus. Vous devez avoir une relation avec Dieu. Devem ter um relacionamento com Deus. Il doit être votre père. Ele deve ser teu pai. Pour que vous soyez un fils avec lui. Para ser um filho com ele. Et seul, e só ses fils et ses filles sont sauvés. E são os filhos e as suas filhas que são salvados. Seul le fils et le fille de Dieu qui sont sauvés. É somente os filhos e as filhas de Deus que são salvados. Si tu n'es pas un fils et une fille de Dieu. E se não és um filho ou uma filha de Deus. Peu importe combien tu viens ici. Pouco importa quando vais vir aqui. Le salut n'est pas pour toi. A salvação não é para ti. Et vous savez? Sabem? Le frère Branham dit. Ele vai dizer. Quand nous venons à l'église. Quando estamos a vir na igreja. Quando todos nós estamos a vir à igreja, étant assis là, estando sentado lá, parce que la maison de Dieu est séparée à trois pièces. Porque a casa de Deus é separada em três compartimentos. Il y a le parvis extérieur, há o pátio exterior, il y a le lieu saint, há o lugar santo, il y a le lieu très saint, e há o lugar mais santíssimo. Quand nous venons là, quando estamos a vir, tous dans le parvis extérieur, todos nós no pátio exterior, là, y a le bandit, lá há os bandidos, y a des escrocs, há os burladores, toute sorte, toute catégorie de gens se trouve là. Toda a categoria de pessoas estão lá, des infeminés sont là. Os infeminos estão lá, des chrétiens têtus sont là. Os cristãos cabeçudos estão lá. Et eles, nous écoutons tous la parole, la manne tombe là. Todos nós estamos a escutar a palavra. A maná está a cair. La manne tombe là. A maná caía lá. Dans le parvis extérieur. Lá no pátio exterior. La parole sort. A palavra sai. Celui qui écoute ma voix. O que está a ouvir a minha voz. Et qui croit celui qui m'a envoyé. E que acredita naquele que me enviou. Il vient dans le lieu saint. E ele vai vir. Alors il a la vie éternelle. E ele vai ter a vida eterna. Aleluia! Lá há toda sorte de gente que são lá. Aí há todo tipo de pessoas que estão lá. Les trois sortes de croyants sont là. Os três tipos de crentes lá estão. Ils sont là. Estão aí. E há les autres, même si on prêche comment. As outros, mesmo se podemos pregar de qualquer maneira. Eux, ils sont là, ils parlent aussi. Les pasteurs Fuma prêchent, eux là-bas, ils ont fait encore notre église là-bas derrière. O pastor Fuma está a pregar aqui, eles também aí atrás fizeram outra igreja. Trois sortes de croyants. Três tipos de crentes. Frère, c'est facile pour Yeba que frère Royo a sauvé toté. Irmão, é fácil de você distinguir que esse irmão é salvador ou não. Vocês vão descobrir como. C'est facile. É fácil. C'est facile. Est facile. Ce message. Esta mensagem. Écoutez-moi. Me escutam. C'est fort, mais c'est la vérité. É forte, mas é verdade. Écoutez-moi. Escuta-me. C'est un secret pour vous. É um segredo para vocês. Le frère Branham dit. Irmão está a dizer. Ce message. Esta mensagem. N'était pas venu pour nous sauver. Não veio para nos salvar. Le message ne sauve personne. A mensagem não salva ninguém. Mas Branham dit, mas Branham está a dizer, le message est venu, a mensagem veio pour nous manifester, para nos manifestar ce qui était en nous, aquilo que estava em nós la fondation du monde. Antes da fundação do mundo. Oui, c'est la vérité. Isto é verdade. Nous ne sommes pas sauvés aujourd'hui. Não somos salvados hoje. Só nós somos manifestados, irmão. Somente hoje fomos manifestados. Nós étions déjà sauvés. Já éramos salvados.
Et quand nous venons ici, e quando estamos a vir aqui, nous écoutons estamos le a ouvir son de la trompette, o som da trombeta. Chacun de nous doit se retrouver. Cada de nós deve se manifestar. Il doit reconnaître sa place. Você tem que reconhecer o teu lugar. Ne pensez pas que quand tu viens ici, tu seras sauvé à cause de ce message. Não. Não pensa que quando estás a vir aqui é assim que vai ser salvado, não. Ça serait mieux de retourner dans le monde. Valia a pena de voltar no mundo. Ce que l'ami message. Se você seguir esta mensagem. Branham dit. Branham diz. Écoutez-moi. Me escutam. Um homem que n'était pas sauvé avant la fondation que não era salvado antes da fundação do mundo, que mène de mauvaise vie, que está a levar uma má vida, têtu, cabeçudo, impoli, faltador de respeito, rebelde, e que continue a venir dans l'église, e que continua a vir na igreja, e s'assit là-bas au banc, e senta lá no assento. Como Judas Iscariote. Como Judas Iscariote. Pendant que tu écoutes encore ce même message. Enquanto que ainda hoje está a escutar a mesma mensagem. Branham diz. Ta vie pourrira encore plus davantage. A tua vida vai piorar mais ainda. E la condition de ta vie. A condição da tua vida. Ça sera irremediable. Nunca vai ser mais reparável. Diz que quando até quando você próprio vai se enforcar. Valia a pena voltar no mundo fazer teus negócios. É verdade? Ne pensez pas que le message va te sauver, non? Não pensa que a mensagem vai te salvar, não. Le message est venu pour manifester le vrai chrétien. A mensagem veio para manifestar os verdadeiros cristãos. Et révéler aussi des faux chrétiens. E revelar também os falsos cristãos. Aleluia! Amém. Se você estava a se esconder assim, vale a pena ficar no mundo. Mas se estás a vir aqui, a mensagem vai te desvelar o que tu és. Aleluia! Amém. Essa é a verdade. Surtout les chrétiens têtus là. Principalmente os cristãos cabeçudos. Têtu devant le pasteur. Cabeçudo mesmo diante do pastor. Et même devant les huissiers, donc ba huissier écoute ba camarade. Até diante dos porteiros, eles são amigos. Pasteur écoute ba banga kayete. O pastor até não tem reverência com ele. Ah, biso écoute o pasteur aí bibiso. Até nós o pastor nos conhece. Pastor aí, ah, o pastor vos conhece? On ne se moque jamais de Dieu. Não podemos zombar de Deus. Attendez. Esperam. Yo canisi que o cobela un mois, o cobela un mois pour tcha fina yo en ordre. Você está a pensar que vais ficar doente durante um mês e colocar a tua vida em ordem? Lelo oi aí no mistério de uma morte súbita. Hoje há o mistério da morte súbita. C'est un mystère aujourd'hui. É um mistério hoje. Sans accident, sem acidente, sans maladie, sem doença, quelqu'un tombe, alguém cai, même derrière la chair, até atrás do púlpito. O Deus vai vir cortar todos os véus da aleluia! Cabeça. Vais cair no mesmo sítio. Não há mais tempo de falar. Para te fazer ver o teu destino. O Deus do Branham. Le Dieu de Branham. O Deus do Branham. Vous croyez à ce Dieu-là? Vocês acreditam naquele Deus? Attendez des conséquences. Esperam as consequências. Attendez, vous allez voir. Esperam, verão um dia desse. Porque vous soyez des fils et des filles de Dieu. Para que sejais filho e filha de Deus. Só le fils et le fille de Dieu qui sont sauvés. Os filhos e as filhas de Deus que são salvados.
Ele quitte le parvis extérieur. Ele tend sair no pátio exterior. Il vient dans le lieu saint. Tão vindo no lugar santíssimo. Et il entre derrière le voile. E vão entrar atrás do véu. Et là derrière le voile. E lá atrás do véu. Il y a l'atmosphère. Há o atmosfério. Même la verge d'Aaron. Onde a vara do Arão. Reçu la vie à l'intérieur. Recebeu a vida no interior. Une fois que vous entrez là. Uma vez você entrar naquele lugar. Et que cette voile tombe derrière vous. Quando esse véu cai atrás de ti. Une nouvelle créature. Daí vais tornar uma nova quelque criatura. Chose doit se passer dans votre vie. Algo vai passar na tua vida. Branham appelle ça la vision de la tente. Branham tá chamar isso a visão da tenda. Aleluia. Vous entrez dans la vision. Vas entrar na visão da tenda. Dieu a dit à William Branham. Deus falou a William Branham. Vai me attendre dans la tente. Vai me esperar na tenda. C'est là où je vais te rencontrer. É onde vou te encontrar. Ne t'es pas à l'extérieur. Não fica fora. Là dans la tente. Lá dentro da tenda. Et il y avait une porte. Havia uma porta. Une porte d'entrée. Uma porta de entrada. Et une porte de sortie. E uma porta de saída. Et les gens entraient là-bas. As pessoas entravam aí. Une fois entré, uma vez entrar. Arriver dans la présence. Chegar na presença do rei. Les boitiers. Os coxos. Ils sortaient guéris. Eles saíam curados. Aleluia. Amém. Ils ont traversé dans une présence surnaturelle. Eles passaram numa presença sobrenatural. L'atmosphère était là. Onde havia a atmosfera. Le péché. O pecado. Quand ils entraient là. Assim que eles entravam. Ils trouvaient sauvés. Saíam salvados. Quelque chose doit se passer. Algo vai acontecer. Parce que la croix était là. Porque lá se encontrava a cruz. Aleluia. La croix était là. Lá se encontrava a cruz. Et personne ne peut venir à cette croix. E ninguém podia vir naquela cruz. Retourner la même personne. E voltar na mesma condição. Quelque chose doit se passer. Algo deve acontecer. Aleluia. Oh, merci beaucoup. Muito obrigado. Ok, pour terminer. Para acabar. Branham dit. Diz Branham. C'est le fils et le fille de Dieu qui doit être sauvé. Somente os filhos e as filhas de Deus que podem ser salvados. Pas le membre d'une église. Não é o membro de uma igreja. Pas le membre de l'église. Não é os membros de uma igreja. Le salut. A salvação. Ce n'est pas pour les membres de l'église. Não é para os membros da igreja. Être membre d'une église. Os membros da igreja. C'est la couverture. É a cobertura. Vous couvrez seulement derrière une église. Você está se cobrindo só atrás de uma igreja. Vous vivez sous la réputation des autres. Estás a viver sobre a fama dos outros. Mais votre vie. Mas a tua vida. N'est pas digne de l'évangile que vous croyez. Não é digna do evangelho que estás a acreditar. C'est une couverture. É uma cobertura. Pour cacher votre bassesse là. Para poder esconder a tua vida má. Une couverture. Une couverture. Uma cobertura. La religion. A religião. C'est une autre chose. É uma outra coisa. Mais le salut. Mas a salvação. C'est le don de Dieu. É um dom de Deus. Aleluia. Amém. On n'a pas besoin de membres de l'église ici. Não precisamos membros da igreja aqui. Mais nous cherchons l'épouse ici. Mas estamos à procura da esposa. Des chrétiens. Os cristãos. Pas les membres de l'église. Não os membros da igreja. Mais le fils et le fille de Dieu. Os filhos e as filhas de Deus. Il n'y a qu'une seule chose. Só há uma coisa. Qui produira cela. Que vai produzir isso. C'est la nouvelle naissance. É o novo nascimento. La nouvelle naissance. O novo nascimento. Est la seule chose. É a única coisa. Qui produira cette relation intime avec Dieu. Que vai produzir esse relacionamento íntimo com Deus. Il lui pose la question. Est-ce vrai? Agora, ele está colocando a pergunta. Será que é verdade? Le fils, le fils, amen. Os filhos e as filhas disseram amém. Então, quand cela se produit, quando isso vai se produzir, alors l'homme, então o homem, voici la question, eis aqui a pergunta que, je voudrais vous poser. Que eu quero vos colocar. Cet homme a dit, esse homem diz, alors, então, que faisons-nous après que nous sommes nés de nouveau? O que é que nós faremos depois de ser sido nascido de novo? Beaucoup de gens me posent cette question. Muita gente que me coloca essa pergunta. Que devrais-je donc faire? O que enquanto devo fazer? Frère Branham. Irmão Branham. Quand vous naissez de nouveau, quando estão a nascer de novo, toute votre nature, toda a tua natureza é changée. É mudada. Quand vous naissez de nouveau, assim que nascer de novo, la colère doit quitter. A ira deve sair.
La colère, a ira, ça doit quitter. Tem que sair. L'indifférence, a indiferença, ça doit quitter. Tem que sair. De critique, as críticas, ça doit quitter. Deve sair. Tipo, essa parte é doce, as pessoas estão a amar. Les critiques doivent quitter. As críticas devem sair. Y a même les gens qui critiquent même leur propre pasteur. Até as pessoas que criticam até o seu pastor. Ils critiquent la femme de leur pasteur. Então ia criticar até a mulher do pastor. Ils critiquent leur propre frère. Eles estão a criticar os seus próprios irmãos. Ceux dont ils vont partager le même ciel. Os que eles vão dividir o mesmo ils céu. Parla mal. Estão a falar mal deles. Les critiques doivent partir. As críticas devem sair. Le péché doit partir. O pecado deve sair. Et la seule chose. E a única coisa. Toute votre nature change. Toda a tua natureza é mudada. Vous êtes mort aux choses du monde. Você morreste nas coisas do mundo. Auxquelles vous pensiez autrefois. Estas coisas que tu pensava outra vez. Et toutes choses en vous. E todas as coisas a você. Sont devenues tornaram novas. Voilà l'importance de la nouvelle naissance. Eis aqui a importância do novo nascimento. Il y a quelqu'un qui aime cela ce soir. Há alguém que ama isso essa tarde. La nouvelle naissance. O novo nascimento. Mettez-vous debout. Colocam-se de pé. Diz, Senhor, diga, Senhor, aide-moi. Ajuda-me. Tu as dit, tu disseste. Vous connaîtrez la vérité. Vão conhecer a verdade. La vérité vous affranchira. A verdade vai vos libertar. La vérité aujourd'hui, c'est ce message. A verdade hoje é esta mensagem. Je viens d'écouter le message. Eu acabei de ouvir a mensagem. Je crois que cela est la vérité. E eu creio que é a verdade. Jusqu'à quand, Seigneur? Até quando, Senhor? Change ma vie. Muda a minha vida. Donne-moi la nouvelle naissance. Concede-me o novo nascimento. Enlève les critiques. Tira as críticas. Enlève la jalousie. Tira a inveja. Enlève les injures. Tira as ofensas. Enlève l'insoumissão. Tira ser insumido. Enlève la tétuesse. Tira a cabeça dura. Donne-moi un caractère. Me conceda um caráter. Como um fils et une fille de Dieu. Como um filho, uma filha de Deus. Oh Dieu. Oh Deus. Viens sauver ma vie ce soir. Vem salvar a minha vida essa tarde. Transforme-moi. Transforma-me. Je crois que cette parole est la vérité. E eu sei que essa palavra é verdadeira. Jusqu'à quand, Seigneur? Até quando, Senhor? Cette parole. Esta palavra. Deviendra-t-il chair à moi? Tornará carne em mim. Viens, Seigneur. Vem, Senhor. Viens, Seigneur. Vem, Senhor. Viens, Seigneur. Vem, Senhor. Ferme les yeux. Vamos fechar os olhos. À la croix, au pied du maître. Oui, mon frère, ma soeur. Ce soir, venez à la croix. Jésus est là, il vous attend. Il a besoin de toi ce soir. Venez à lui. Ne tardez pas. Regardez votre conscience. Un jour, ça serait trop tard. Ce soir, c'est le jour du salut pour toi. Venez à lui. À la croix, au pied du maître, à genoux, je fais mon choix. Son disciple, je vais être tout près d'elle par la foi. Prébiter sa bégérie. Venez à lui ce soir. Il n'est mort de sa mère. S'il est mort dans les prairies, oui, mon bon hérédit. Alléluia, à la croix, ton pied dit, mais à genoux,
J'ai fait mon choix sans lycée. J'aimais être auprès d'elle. Voilà. Alléluia à la croix. Ton pied dit maître. À genoux, j'ai fait mon choix. Faites votre choix ce soir. Sans lycée. Je vais être tout près d'elle par la foi. Depuis lors, mon choix splendide, la joie d'elle est dans mon cœur. Pas des mains, soucis perfides, pas Jésus. Je suis vainqueur. C'est ça le nom de Dieu. N'est convoitisé du monde qui m'est tenta. J'ai trouvé la paix promise dans les sangs de Golgothe. Alléluia à la croix. Oh, bien dit maître, à genoux, j'ai fait mon choix. Faites votre choix ce soir. Sans disciple, je vais être tout près d'elle, et par la fin. Bientôt ma tâche accomplie, j'atteindrai. Tout droit au pont où m'attend douce patrie, les grands vainqueurs de la mort. Là j'ai chanté ta gloire, ô toi qui m'as tant aimé. Et dans l'air, parlez à lui maintenant. Expiatoire, pour toujours. Prions le Seigneur. Achète. Alléluia à la croix. Prions le Seigneur. Au pied du maître, à genoux, j'ai fait mon choix. Sans dire, je vais être. Auprès d'elle. Prions le Seigneur ensemble. Voilà. Criez à lui maintenant. Dis Seigneur jusqu'à quand? Qu'en fais-nous pardon, amour à moi. Et dans mon cœur consume ce qui n'est pas. Enlève les choses du monde. Mon Dieu, accepte mon offre envers. Envoie ton sang qui est le message de l'heure. À toi, Seigneur, je vais être pour l'éternité. Mon Dieu, accepte mon offrande. Descends en la flamme de Dieu.
mon Dieu, accepte-moi. Écoute notre prière, bien-aimé fils de Dieu. Oh, oh, et que si moi descends de la flamme. Oui, mon frère, ma soeur. Si, meu irmão, minha irmã. Notre Dieu écoute la prière. Nosso Deus ouça a oração. Et il répond à la prière. Nosso Deus responde na oração. Si tu es sincère ce soir. Se é sincero essa tarde. Votre prière a tua oração vai ser respondida. Quelque chose se passera dans votre vie. Algo vai passar na tua vida. L'atmosphère sera créée tout autour de toi. O atmosfera vai ser criado à volta de ti. Et Dieu sera réel dans votre vie. E Deus vai realmente mudar a tua vida. Tout ce que vous avez besoin, tudo enquanto precisas. Dieu accordera cela. Deus vai te conceder com ele. Prions le Seigneur. Oramos o Senhor. Seigneur notre Dieu. Senhor nosso Deus. Ce soir nous sommes venus dans ta présence. Essa tarde viemos na tua presença. Comme une femme qui entre dans la chambre de son mari. Como uma mulher que entra no quarto do seu esposo. Après le service du mariage. Depois do serviço de matrimônio. Après la cérémonie du mariage. Depois da cerimônia do matrimônio. Frère Branham dit, diz irmão Branham, l'homme amène sa femme dans sa chambre à coucher. O homem leva a sua esposa no seu quarto. Parce que c'est le temps de la vie. Porque é o momento da vida. Où la femme doit recevoir la semence de son mari. Tem que receber a semente do seu esposo. Une femme qui refuse la semence de son mari après le mariage. Uma mulher que nega a semente do seu esposo depois do serviço do matrimônio. Ton prophète dit l'homme a le droit de se divorcer avec elle. Diz o teu santo profeta que o homem tem direito de repudiar. Ton prophète dit, diz o teu profeta, quand nous venons dans la maison de l'Éternel, quando viemos na casa do Eterno. Nous venons comme une femme qui entre dans la chambre de son mari, Seigneur. Entramos como uma mulher que está a entrar no quarto do seu esposo. Parce que c'est le temps de la vie. Porque é o tempo da vida. Oh, notre Dieu. Oh, nosso Deus. Et celui qui donne cette vie, c'est toi-même, le Seigneur Jésus Christ. O que concede esta vida é você próprio, Senhor Jesus Cristo. C'est pour cela que tu es venu aujourd'hui au temps du soir. É razão da tua presença nesse tempo de interdição. C'est pourquoi la magazine Look Time Life. É por isso que o jornal Veja a Vida. Pouvait publier cette photo, Seigneur. Podia publicar essa fotografia. Parce que look cela veut dire regarder. Porque look significa veja. Time cela veut dire le temps. Tempo significa o tempo. Life, cela veut dire la vie. Life significa a vida. Pour montrer au monde. É para fazer ver o mundo. Que regarde le temps de la vie. Que olha o tempo da vida. Parce que c'est le temps de l'ouverture du septième sceau. Porque é o tempo da abertura do sétimo selo. C'est le temps de la révélation de sept tonnerres. É o tempo da revelação de sete trovões. C'est pourquoi le septième sceau t'a ramené sur la terre, Seigneur. É por isso que o sétimo selo te levou de volta na terra, Senhor. Pour entrer dans la vie des croyants. É para entrar na vida dos crentes. Pour montrer que c'est le temps de la vie. Para fazer ver que é o tempo da vida. Pas n'importe quelle vie. Não é qualquer tipo de vida. Mais la vie éternelle. Mas é a vida eterna. C'est pourquoi ce soir. É por isto esta tarde. Étant dans la chambre de notre chef. Estando no quarto do nosso esposo. Étant dans la chambre de notre époux. Estando no quarto do nosso esposo. Nous sommes venus pour recevoir cette semence. Viemos para receber esta semente. Et la semence que nous pouvons recevoir ce soir. A semente que podemos receber esta tarde. C'est la semence
de la parole parlée qui est la semence originaire. Et a semente da palavra falada e a semente original. Les promesses que tu as accomplies pour notre temps. As promessas cumpridas do nosso tempo. Malachie 4. Malaquia 4. Luc 17:30. Lucas 17:30. Apocalipse 10. Apocalipse 10. La nouvelle naissance. Novo nascimento. Oh Dieu de William Branham. Oh Deus do William Branham. Laisse que cette semence. Permite que esta semente. Qui est la vie Zoé? Que é a vida de Deus. La vie de Dieu. A vida Zoé. Que cela soit déversé dans nos cœurs ce soir. Que esta vida seja derramada do nosso coração essa tarde. Enfin, que en quittant ce soir ici dans cet endroit. Enfim, que quando vamos sair desse lugar. Que chacun de nous puisse dire. Que cada um de nós possa dizer. Comme les disciples sur le chemin de Maús. Como outra vez dos discípulos. Os nossos corações não queimava dentro de nós quando tivemos na sua presença. Que chose se passe ce soir, Seigneur. Que algo acontece esta tarde, Senhor. Enlève l'insoumission dans mes sœurs. Tira a desobediência em nossas irmãs. Place la soumission dans chaque sœur. Coloca a submissão em cada irmã. Enlève la tétuesse dans cette église. Tira a cabeça dura nessa igreja. Enlève l'hypocrisie dans cette église. Tira a hipocrisia nessa igreja. Enlève le banditisme dans cette église. Tira o banditismo nessa igreja. Enlève la délinquance dans cette église. Tira a delinquência nessa igreja. Enlève les critiques dans cette église. Tira as críticas nessa igreja. Oh notre Dieu. Oh nosso Deus. Donne la vie éternelle. Nos conceda a vida eterna. Donne la nouvelle naissance. Nos conceda o novo nascimento. Que les hommes soient dans leur place. E que os homens fiquem no seu devido lugar. Que les femmes soient dans leur place. As mulheres também nos seus devidos lugares. Les jeunes filles et les jeunes garçons. As meninas e meninos. Qu'ils soient dans leur place. Também que sejam nos seus devidos lugares. Que toute la semence de Satan. E que toda a semente do Satanás. Soit ôtée dans cette église au nom. Seja tirado nessa igreja em nome do Senhor Jesus Cristo. Merci, notre Dieu. Obrigado, nosso Deus. Que la semence de la parole e a semente da palavra puisse prendre place dans cette église, possa tomar o lugar nessa igreja. Dans chaque âme, em cada alma. Enfin, que le monde, enfim, que o mundo puisse voir Jésus au travers de nous, possa ver Jesus através de nós. Pour faire la gloire du royaume, para fazer a glória do nosso reino. La gloire de ce message, a glória dessa mensagem. Accorde-se lá ce soir, Seigneur. Concede esta tarde, Senhor. Bénis chaque frère. Abençoa cada irmão. Bénis chaque sœur. Abençoa cada irmã. Bénis notre pasteur. Abençoa nosso pastor. Bénis toute sa maison. Abençoa toda a sua casa. Bénis les huissiers de cette église. Abençoa os porteiros dessa igreja. Les administrateurs. Os administradores. Les interprètes. Os tradutores. La musique. A música. Accorde la victoire en tout et chacun. Conceda vitória a cada pessoa. Nous croyons que tu le feras, Seigneur. Acreditamos que tu farás, Senhor. Bénis chaque membre. Abençoa cada membro dessa igreja. Et surtout ceux qui sont ici ce soir. E principalmente todos que estão aqui esta tarde. Que personne ne puisse retourner tel qu'il est venu ici. Não lhes deixa regressar como eles entraram. Bénis tout un chacun. Abençoa cada um deles. Rentre avec nous. Volta conosco. Jusque dans nos maisons. Até nas nossas moradas. Si tu vas nous donner encore le vendredi. E se nos conceder mais a sexta-feira. Pour retourner ici écouter ce message. Para voltar aqui ouvir a tua mensagem. Nous allons te dire merci pour cela, Seigneur. Vamos te agradecer com tudo, Senhor. Sois béni. Seja abençoado. Seja louvado a sempre. Tudo por tua glória. Tudo para tua glória. Em nome do Senhor e Salvador Jesus Cristo. Assim oramos. Amém. Amém. Merci beaucoup. Muito obrigado. Somos arrivados à fin. Já chegamos no fim. Nous allons nous retrouver le vendredi. Vamos nos encontrar sexta-feira. Que Dieu vous bénisse beaucoup. Que Deus vos abençoe muito. Le pasteur m'avait téléphoné cet après-midi, il m'a dit de vous saluer tous ce soir au nom de Jésus-Christ. O pastor me ligou essa tardinha e carregou-me para poder vos saudar todos em nome do Senhor Jesus Cristo. Soyez bénis de la part de notre pasteur. Sejam abençoados da parte do nosso pastor. Rendez-vous le vendredi. Vamos nos encontrar sexta-feira. Je vous remercie beaucoup. J'ai vu l'église aujourd'hui vraiment c'est plein. Estou vos agradecer porque hoje estou a ver que a igreja está cheia. Que Dieu bénisse votre obéissance à la parole de Dieu. Que Deus abençoe a obediência na palavra de Deus. Que lhe donne à tout un chacun selon les désirs de son cœur ce soir. Que Deus concede a cada um de nós
seguinte o seu desejo do seu coração. E saluez-vous les uns les autres. E saudai-vos um aos outros. Minha irmã, que Deus te abençoe. Meu irmão, que Deus te abençoe. E vamos voltar sexta-feira para ouvir a palavra de Deus. Muito obrigado.